respeitável público, aplauda de pé porque o espetáculo começou. Chegou o grande dia, torcedor, sejam muito bem-vindos. É a grande final do Paulistão Série A2 Sicredi. Na tela do Camisa 21, o jogo de ida. Imagens direto do estádio Doutor Alfredo de Castilho. O mais conhecido Alfredão, na cidade de Bauru. Hoje são os primeiros 90 minutos de Noroeste Velo Clube, que você acompanha conosco ao vivo, gratuito e com imagens na tela do Camisa, né? Lembrando todos vocês que na partida de hoje, né, já temos as duas equipes classificadas para a elite do futebol paulista do ano de 2025, mas teremos dois jogos transmitidos aqui que valem o caneco, valem o troféu. Então ainda tem muita disputa dentro do gramado, tem muita coisa bacana para a gente curtir e muitas emoções para você acompanhar pertinho da gente. Noroeste e Velo Clube, seja muito bem-vindo, torcedor. É um prazer ter você aqui. Hoje a narração é comigo, eu sou o Chico, seja muito bem-vindo, mas evidentemente que não estou aqui sozinho, é claro que não. Na nossa mesa aqui, dispostos os grandes nomes da transmissão esportiva brasileira, começando com ele, talvez o nome mais forte deste mercado, André Hernan. Seja bem-vindo, Andrezinho. Grande Chico, meus amigos, boa tarde. Pô, estou muito feliz aqui de estar com vocês aqui, muito empolgado para essa decisão. Eu gosto de jogo grande, eu gosto de jogo que vale taça. Eu gostei muito do gramado do Alfredo de Castilho, acho que a bola vai rolar bonito. São duas equipes que estão já aliviadas com acesso. Já olhando o Paulistão de 2025, mas calma, vale taça, bicho vai pegar. É jogão aqui na tela do Camisa 21. Perfeitamente, André Hernan. Seguindo as nossas apresentações, temos também ele, jornalista formado pela Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, um dos meus grandes amigos, tanto no pessoal quanto no profissional, sabe muito de bola, torcedor santista, fanático, tá meio triste desde domingo, porém a felicidade vai reinar daqui a pouquinho, porque a bola rola às 18h30. Seja bem-vindo, Birajara. E aí, Chico, e aí, Brunão, e aí, Hernan, tudo bom com você que tá aí na audiência com a gente, acompanhando aqui essa final de Paulistão A2 aqui no Camisa 21. Jogaço mesmo, o Hernan falou que gosta de jogo bom, que as equipes já estão pensando em 2025, e é fato mesmo. Inclusive, o Matheus Norton, grande destaque aí da equipe do Velo Clube, já tem contrato renovado para jogar o Paulistão de 25. É uma das apostas aí do Velo Clube, que conta com o Filipinho, conta com a chegada do Caio Mancha, que chegou aí no mata-mata, fazendo 2 gols em 4 jogos, sendo importantíssimo aí para esse acesso do Velo. E do lado do Norusca, o artilheiro da competição, Carlão, já caiu nas graças da torcida também, é um baita artilheiro, resolve lá na frente, vai ser a válvula de escape dessa equipe do Moisés Egert, Chico. Muito bem, e agora finalizando as nossas apresentações, temos ele com seu oclinhos de Ernesto Varela, grande personagem de Marcelo Taz nos anos 80, Bruno Grossi, seja bem-vindo. Boa tarde, Chico, boa tarde, Hernan, boa tarde, Bira, boa tarde a quem está assistindo a gente, sempre com audiência qualificada, né? Sempre com grandes figuras do jornalismo que assistindo a gente. É. No último final de semana tivemos a audiência de Eduardo Afonso, que falou que o senhor estava torcendo muito para, segundo ele, a genérica. A genérica. É. Nossa, no meio, assim. Nossa, né? Que mal-humorado. Falou que você estava torcendo muito para a genérica. Né, galera, deixar aí também aí nossa força para o técnico Sérgio Guedes, que passou aí por um procedimento no coração depois da final, um dia depois da final, acabou tendo um infarto, mas tá tudo bem, né? Pelo que a gente tá se recuperando. Aí as notícias, já tá se recuperando no hospital, e a gente aqui do Camisa presta aí nossa solidariedade e força aí pro Sérgio Guedes sair dessa. Eu aproveito também o gancho do Bira, muito feliz também para deixar um abraço e uma pronta recuperação ao grande Silvio Luiz. Também, né? Silvio Luiz também teve um probleminha, passou mal depois da final do Paulistão, ele transmitindo lá no canal do YouTube da Record. Passou mal e agora está sob cuidados médicos, mas a gente manda aqui boas energias do Camisa 21 para o grande mestre da narração, Silvio Luiz. Pronta recuperação a ele. Todas as energias mais positivas do mundo ao Silvio Luiz, ao Sérgio Guedes. E vamos, então, seguir aqui a nossa transmissão. É um prazer ter aqui você
conosco, ligado na tela do Camisa 21, também fazer alguns agradecimentos aqui no início da nossa transmissão, né? Hoje a partida entre Noroeste e Velo Clube está sendo transmitida pelos canais Desimpedidos, André Hernan, Varanda Olá, Futebol André Clube, Centauro Esporte, Escanteio SP, Rádio Craque Neto, Última Divisão, o garotinho. Central Esportiva, Brasil Kickers, Bate Fundo Esportivo e Partiu Bateu. Muito obrigado aí pela retransmissão e também pela parceria juntamente com o Camisa 21 aqui nesse Paulistão Série A2. E quem é parceiro? Tá sempre quem? Conosco. Quem? É a Centauro. Então coloca o QR Code. Coloca o QR Code aí na tela pra gente ver. Ó, você pode apontar agora aí a câmera do seu celular para este Opa. QR Code que tá aparecendo aí. Cadê? Utilizar o cupom aí do Noroeste. A gente também vai trocar daqui a pouquinho aí o cupom. Bota de novo aí que eu não peguei. Bota de novo o QR Code aí, Tajão. Tinha entrado o cupom da Portuguesa Santista. A gente vai colocar aí o QR Code, mas enquanto o QR Code não entra, a gente vai aqui sempre lembrando vocês, né, que a gente tem uma parceria muito legal com a Centauro. Muito, muito. Que a gente monta aí agora sim. Aí sim. Aí você aponta aí, Hernan. Aponta. Mas olha, a gente tem aqui uma parceria muito legal, onde a gente faz o quê? A gente monta uma lista, né, de produtos exclusivos para vocês, pensada totalmente em vocês. Aí você aponta a câmera do seu celular para esse QR Code, pode utilizar o cupom do Noroeste ou o do Velo Clube para ter descontos maravilhosos. E o mais legal disso, né, cara, quando você usa o cupom tanto do Noroeste quanto do Velo Clube, se você também não torce para nenhuma dessas duas equipes, está aqui também no link da descrição os outros cupons das outras equipes participantes do Paulistão Série A2 Sicredi, você tem descontos maravilhosos, e aí quando você efetua a sua compra, parte do valor da venda é revertido ao seu clube do coração, e isso é muito legal, porque você fica bem trajado, você fica bem equipado, e ainda por cima, você ajuda o seu clube, então isso é muito bacana, inclusive, meu querido Bira, você tem aí, né, uns produtos aí do seu lado? Eu tenho alguns produtos. Então vamos mostra um só, porque todos os produtos que o Bira tem aqui são produtos que estão na nossa lojinha. Eu vou pegar então logo aquele para agraciar quem tá acompanhando da gente logo já nesse pré-jogo. Olha, perfeitamente. Vai pegar Cadê? O melhor produto. Tá aqui, Chicão. Ô, garoto. Olha essa peita. Olha só, então. Fecha em mim. Olha a malha. Fecha em mim. Olha só que beleza. Nimin. Olha só. Essa camisa aqui. É do Inter? Do Bayern de Munique. É o Bayern de Munique. Maravilhosa. Olha que coisa bonita. Essa camisa do Bayern e muitos outros produtos estão disponíveis aí no site da Centauro. Então você aponta agora a câmera do seu celular para esse QR Code para garantir esses produtos. Tá? Bruno Grossi, que é para você. Você nunca ganhou nada. Nunca ganhei nada. Então vai para você essa camisa, Bruno Grossi. Vai para você essa camisa, porque você é um cara merecedor. Obrigado. Você é fã do Bayern de Munique, não é? Posso vir a ser. Pode vir. Estou torcendo pro Arsenal. Muito fã. Então, eu sou fã do Bayern desde a época que o James Rodríguez jogava no Bayern. Tá vendo? Nossa, isso é modinha, então. Achei que você ia meter logo, eu sou fã do Bayern de Munique desde o Elber, exato. Quando o Cláudio Pizarro era o Paulo grande Guerreiro. Atacante. Tá vendo só? Então, o Bruno Grossi, você quer ficar com a camisa? Ou posso cê... ficar? Não, não é posso ficar, não posso. É posso. Eu já quero, desenhou cara. Pela semana. Ah, então beleza, tenha comprometimento, tenha posicionamento na sua vida. Não, eu tô sendo... Postura. Tô, sabe, fazendo aquele doce. Não, você tá desdenhando, não pode desdenhar, não. Eu gosto dessas cores. Você foi presenteado, então obrigado. Parabéns ao Bruno Grossi. E olha, você também pode se dar muito bem, também aqui juntamente com a Centauro, porque ele tá fazendo uma coisa muito legal no nosso ex do Camisa 21, que é o seguinte, é uma ação onde você pode levar um voucher de R$100 da Centauro para sua casa. Ó, coloca aí a foto que a gente tirou. Põe a foto. Pode colocar aí a foto que a gente tirou. A gente tirou uma foto muito bacana aqui no início da transmissão. Eu não tava, por quê? O André não tinha ido fazer um xixizinho. Mas olha, tava aqui o Birajara, tava eu, o Chico, tava o Bruno Grossi. A gente tirou essa foto aqui, ó, já nos preparativos para ver a partida, né? Aqui, pra gente transmitir a partida. E você que tá assistindo, pode levar esse voucher de R$100 da Centauro para casa fazendo como, você se pergunta? Muito simples. Basta você sozinho, com a sua turma, né, com seus amigos, todos vocês que estão assistindo, da onde vocês estiverem, postar uma foto bem legal, bem criativa no seu ex, tá bom? Com a hashtag A2 no camisa. As fotos mais criativas entrarão em debate com a nossa equipe de inteligência, juntamente com o Vitaça, Tagia Braguilha, que é vítima, tá certo? Eles vão elencar ali qual a melhor foto, a mais criativa e a mais legal de todas no final da transmissão, vai levar esse voucher de R$100 para casa. É muito legal, não é não, Bira? É ótimo, eu adoro a Centauro, adoro
essas promoções que nosso patrãozão faz. E acho que o pessoal tem que aproveitar aí, parar mó de fácil, moscar, né? Mó fácil, porque pô. É muito simples. Pô. Então, mano, tá aí de bandeja pra vocês descolarem aquele pano fera. Que foi? É que você ficou numa pausa dramática, achei que você ia continuar falando, mas você falou pano fera e não falou mais nada. Tudo bem, o pano é fera, vamos seguindo aqui então. Olha, você que ainda não é inscrito aqui no Camisa 21, se inscreva, tá bom? A gente espera bastante que você curta aqui conosco a transmissão de hoje. No sábado também tem o jogo de volta aí em Rio Claro. É sábado, né? Sábado. 3h10 da tarde, você acompanha ao vivo gratuito e com imagens aqui na tela do Camisa 21. Então, se ainda não é inscrito, se inscreva para curtir aqui conosco. Também ativa o sininho para receber todas as notificações. Mas agora... Hoje vale taça. Ah. Hoje vale taça, hoje vale troféu. São os primeiros 90 minutos. Mas também é importante a gente relembrar, né? Não falar somente do jogo que começa daqui a pouco, às 18h30, 6h30 da tarde. A gente também lembrar desse campeonato, desse Paulistão Série A2, que foi tão legal aqui, a gente transmitindo no Camisa 21. Tem jogo ainda para acontecer, porém, a gente já vai ficando com esse sentimento de saudade. A gente já fica com esse sentimento de, olha, já está acabando, parece que foi ontem que começamos. Então... Vamos relembrar, né? Porque relembrar, recordar, é viver. Então, começando, né, com você, Bruno Grosso, mas gostaria de, né, de todas as opiniões aqui da nossa mesa, gostaria de entender de você, meu querido Bruno Grosso. Vamos lá. Qual time, na sua opinião... Ok, foi humilde a maior... opinião. Humilde. Não, ele não é humilde, Hernan. Né? Então não é humilde, é a opinião não dele. Não é humilde. Não, não aceitou a camisa do bar. Olha, humilde ele não é. É verdade. Tá longe de ser humilde. Eu sou desumilde. Isso, na sua desumilde opinião, sim. Bruno Grosso, qual time foi a maior surpresa do campeonato, na sua desumilde opinião? Não há como não apontar o Noroeste como a grande e belíssima surpresa dessa competição, porque viveu a história mais mágica de todas ali, que precisava de uma vitória elástica na última rodada, improvável, precisava tirar o saldo de gols para se classificar. Se classificou, eliminou a melhor campanha do campeonato, que era o São Bento, eliminou a Portuguesa Santista, que veio grandona ali das quartas de final, e agora chega na final levíssimo com o homem completo, Carlão. Então não há como não ser o Noroeste. Concorda com ele, André Hernan? Eu estou pensando aqui que o Velo Clube é uma equipe que pouca gente colocava como favorita, né? Não existia um favorito. Ah, o Velo! Isso eu estou falando porque eu antes de me preparar para a competição, eu escutei muita gente que fala de futebol interior, o meu próprio amigo Luiz Ademar, que tem um canal lá do futebol interior, tem o site, o Blog Caipira, pessoas que cobrem o dia a dia dos clubes, e eu... Confesso para vocês que não vi ninguém falando de favoritismo do Velo Clube. Noroeste, São Bento, Juventus, o Português Santista, os clubes mais tradicionais. Né, Ferroviária. Ferroviária, que tem um investimento com os Bertolucci. Então, assim, eu não vi o Velo. E o Velo foi fazendo um trabalho de formiguinha e foi fazendo um trabalho que... não teve grandes jogos de encher os olhos, mas foi muito eficiente. E eu gosto muito da trajetória do Guilherme como treinador. Baita. Um cara que foi se preparando, ele era um baita de um centroavante, um cara artilheiro, conquistou títulos importantes, vestiu camisas pesadas, e como treinador vem fazendo um trabalho também de formiguinha. Então eu concordo com o Bruno, literalmente, mas eu coloco... assim, como grande surpresa, como algo legal muito de ver nessa trajetória da Série A2, o Velo Clube. Muito bem. O Birajara Iglesias, qual sua opinião, Bira? Cara, difícil, porque são bons argumentos que os dois trouxeram. Eu concordo, inclusive, é isso. Acho que o Noroeste conseguiu uma classificação heróica e, de repente, chegou na final. Bem de repente mesmo, porque as pessoas não imaginavam que ia bater o São Bento, que era o time a ser batido durante toda a primeira fase junto com o São José. E, por outro lado, você tem o Velo Clube, que é aquilo. Uma história de 45 anos longe da elite. Talvez até no próprio clássico contra o Rio Claro. As pessoas lembram mais, pelo menos ali na capital paulista aqui, lembra mais do time do Rio Claro do que do time do Velo Clube. Pessoas que não conhecem muito do futebol do interior, eu recebi muitas perguntas, né? Inclusive, tipo, pô, Bira, da onde que é o Velo Clube? As pessoas, então, desconhecem um pouco. E eu acho que a história do Velo Clube é muito legal também, porque é um time que fez um trabalho tão de formiguinha quanto do Noroeste,
classifica também... Não sabe nem a cidade, né? Exato, é isso que eu tô falando. As pessoas perguntam, Bira, de onde é o Veloclube? E é isso, o Noroeste já é conhecido daqui por ter frequentado a Elite há pouco tempo, né? 13 anos, mas... Tá mais recente, fresco na memória. Éramos 40... crianças. Exato. Éramos crianças. Agora, 45 anos. Não, você não era criança. Quando o Rio Claro subiu... Você já tinha seus 30, já era. Mais ou menos pra essa época aí também. O papo era, pô, o Velo Clube era o time mais tradicional, exato, que jogava mais vezes a Elite. E era uma coisa assim, pra gente que é viciadaço em futebol, né? Eu ia usar um termo corporativo, quase me deu um tapa na cara por isso. Eu ia falar heavy user. Nossa, não dá, né? Não, a gente ia te tirar daqui na bica. Eu ia atravessar mesmo. Exato. Eu ia levantar e ir embora. É, perdão, peço perdão. Você ia falar que você é babaca. E eu não sabia o que era o Velo Clube ali quando eu era moleque. Sim. E tipo, o Rio Claro subiu. E aí falavam isso. Eu fiquei, caramba, será que um dia vai ter de novo esse jogo? E a gente teve o prazer de transmitir esse ano aqui no Camisa o clássico da primeira fase, né? E agora ver o Velo classificado, né? De volta, promovido à Série A1. Sim, não, e vale a pena ressaltar que é isso, o Velo é o sétimo colocado, né? O oitavo e o sétimo, que classificaram em oitavo e sétimo, as últimas duas vagas foram classificadas aí para a final. E eu acho que é tão surpreendente a história dos dois, sabe? É, vou deixar um asterisco mais pro Velo. Asterisco ou asterístico? Asterístico, então. Um asterístico pro Velo. Porque... Não, eu sei que é asterisco, mas... Não, é bom deixar claro. É, não, calma, é calma, não fica bravo. Não, é que o Hernan e o Chico se olharam, tipo assim, meu, o cara é burro. Não, pelo amor de Deus, eu tô fazendo aqui uma piada. Você de tudo, é isso que eu falei. Não, eu perguntei, asterisco ou asterístico? Não, então, é asterisco. Sim. Mas como eu quis fazer a piada do asterisco. Eu conheço um grande jornalista. Bom, tanto faz se asterisco ou asterístico, a questão não, asterisco, é que a gente tem aqui o Velo Clube com um ponto acima, só do Noroeste na classificação, então também foi na Bacia das Almas e conseguiu chegar aí na final. Então acho que surpresa entre as duas equipes, eu deixo uma surpresa maior com o Velo, até porque o artilheiro da competição é o Carlão do Noroeste. Muito bem, Bira, já para aproveitar aí a sua linha de raciocínio, eu perguntei aí para vocês, né, qual que era a maior surpresa do campeonato. Vocês já responderam, mas Birão, começando contigo, se temos a surpresa, também temos a decepção. E pra você, qual time foi a maior decepção desse campeonato? Cara, o Comercial é uma decepção, né? Mas eu acho que eu vou deixar minha maior decepção pra equipe do São José, que começou muito bem. Tudo bem que, surpreendendo a muitos também, o início, a arrancada ali do São José. Mas, pô, tem uma torcida gigantesca, é um time que movimenta muito ali o interior paulista, e eu esperava, pelo menos, que chegasse ali a disputa do acesso na semifinal, e acabou, enfim, caindo nas quartas de final, e acho que foi a minha grande decepção. Pensei no 15 também, que me decepcionou muito, mas vou deixar o São José. Muito bem. André Hernan. Eu acho que é uma unanimidade aqui, né? Não sei se... O São José, é uma cara, unanimidade, não sei. Não, unanimidade do São José, porque teve uma expectativa muito grande. Mas eu consigo enxergar ainda uma quebra, e aí eu vou fazer que nem o Birinha fez na questão do Velo Clube. Acho que eu vou fazer uma menção ao um asterístico. Um asterístico. Certo. Vou fazer um asterístico aqui ao São José. Mas o São Bento é um clube que tem muita tradição. Já vinha de pinga-pinga, de vai e vem na Série A1. Reformou o estádio, investiu. Teve uma injeção de grana lá, reformulou o elenco. Estava muito forte e na hora do vamos ver... Nem ameaçou o Noroeste. Nem ameaçou, exatamente. Nem ameaçou. Então eu vou colocar essa menção honrosa ao... Desonrosa ao São José, mas acho que o São Bento, sem dúvida nenhuma, deixou a desejar, foi uma decepção. E o Comercial é uma vergonha. Bruno Smith Grossi, e pra você? Smith? Por quê? Não pode falar o nome inteiro. Eu vai. Não tenho. Bruno Grossi. Não então, tenho vai. Outro. Ah, beleza. Mas eu fiquei curioso. Porque é que galera, ele não gosta de usar o Smith. Vai, você vamos. Você tem bons apelidos. Vamos, cara. Bruno Grossi. Não, eu vou, assim, acho que o São José carrega mais essa pecha, porque quando ele passa ali, sei lá, 12 rodadas liderando, 10 rodadas liderando, ele gera essa expectativa.
Mas para ir também na linha dos asterísticos, vamos com a Ferroviária, porque também. Aí sim eu acho que a gente está falando de um clube mega organizado, com alto investimento, que também viveu anos aí seguidos de Série A1. Eu, inclusive, antes de começar, poderia, sei lá, apontar a Ferroviária como a favoritaça de todos, como a que subiria com os pés nas costas. E não só ela sofreu um pouco na primeira fase, como caiu para o Juventus, que, né, há tempos não vai para a primeira divisão. Talvez, né, fosse o futebol mais feio dos 8 classificados. Bem possível. É bem feio. Possível. É, eu acho que o futebol do Juventus era feio. Que Fabrício Crepaldi não nos ouça, né? Mas é porque trocou de treinador, trocou de treinador. Não, é um caminho que foi, inclusive, enfim, chega para disputar o acesso no ano do centenário. Sim, legal, acho que baita. Fez uma boa campanha, mas eu acho que visualmente, assim, de dar gosto de ver, acho que era o jogo mais pragmático ali, com o regulamento embaixo do braço, fazer um gol, segurar. O que é pragmático? Pragmático? O que é um jogo pragmático? Cara, é aquele beabá, né? Aquela coisa simples, é uma coisa manjada, é direto e reto, não tem muito o que florear ali, é pragmático. Entendeu? Te convenceu? Não, convenceu. Então é isso. Muito bem. Eu acho que o Juventus era o futebol mais feio aí dessa edição da 2 aí dos classificados, mas eu também tenho que ressaltar alguns clubes ali, tipo, é isso, acho que o 15 de Piracicaba também é uma decepção, acho que tinha ali uma expectativa maior, até pensando no Hassan, que é um menino que, enfim, até tem negociação, né? Teve negociação o nigeriano para ir para São Paulo. Enfim, são jogadores, o Daniel Costa, que é experiente em acessos, inclusive. Então, tinham jogadores ali que esperava mais, Vitor Braga, tudo mais, e no final também não rolou. Mas é isso, chegaram dois clubes aí que também têm destaques interessantíssimos. De um lado, o Filipinho, pelo Velo Clube, que tem o maior número de participações em gols é dele na Série A2, 12 participações de gol. E do outro lado, o Noroeste, com o artilheiro Carlão, com 11 gols. Então, realmente, são duas equipes que fizeram por onde também. Muito bem. Ô, Bruno Grossi, o campeonato ainda não acabou, né? A gente tem aí o jogo de ida da final, temos o jogo de volta no sábado. Porém, né, se a gente já pudesse elencar aqui agora, a gente um pouquinho precoce, né? Se a gente pudesse ser um pouquinho precocinho, né? Meu querido Bruno Grossi, Bruno Smith Grossi. Gostaria de saber, na sua humilde opinião, top 3 craques do campeonato, na sua opinião. Vamos lá. Carlão no topo. Carlão no topo. Seguido por Franco. Franco da Portuguesa Santista. Segundo lugar. Certo. E o glorioso Felipinho na terceira colocação. Felipinho, meio campista da equipe do Velo Clube. Então E o asterístico ali pro Diego Matias. Asterístico. O asterístico pro Diego Matias. Então, beleza. Então, segundo o nosso querido Bruno Smith Grossi, nós temos aí o Carlão em primeiro, né? Atacante do Noroeste, finalista, está hoje jogando essa grande final. Em segundo lugar aí do nosso pódio, nós temos o Franco, capitão da Portuguesa Santista, que deixou o campeonato na semifinal para a equipe do Noroeste. E temos em terceiro o Felipinho, camisa número 10 e meio campista do Velo Clube, equipe de Rio Claro. André Hernan, para você, seu pódio. Eu inverteria o Franco com o Felipinho. Felipinho em segundo, Franco em terceiro e o Carlão em primeiro. Muito bem. Até para manter uma coerência do próprio campeonato, né? Então, Bruno Grossi foi um pouco incoerente. Então. Uma certa incoerência, então, do Bruno Smith Grossi. Então, pegando no pé, né? Temos aí, então, o pódio do André Hernan. Em terceiro, então, o Franco. Em segundo, o Felipinho. Em primeiro, o Carlão. Pode tirar, então, aí o top do Hernan, o top 3 do André Hernan. E vamos ver agora o top 3 dele. O Birajara e Glécio Neto. Birão, e você, hein? Cara, acho que não tem como fugir do Carlão, seu grande jogador aí. Pra mim, é o melhor jogador da competição, em primeiro. Colocaria o Filipinho em segundo. E aí, pra mudar um pouco... É só pra mudar mesmo, porque acho que o Franco foi muito bem. Mas... que dúvida. Eu vou pôr o Diego Matias. Diego Matias, vocês então? Bom. Mas tava em dúvida do Serafim, enfim. O Thiago Rubim foi muito bom. O Thiago Rubim também foi muito bem, mas eu vou ficar com o Diego Matias, que eu acho que é um camisa 10 mesmo, que daria para estar jogando
divisões superiores do que a Paulistão A2. O Diego Matias, que é muito amigo do Christian Barleta, sabia? Tava conversando, é mesmo? Tava conversando com o Barleta e o Barleta falou: o Diego Matias é um dos meus melhores amigos no futebol. Então temos temos aí o Diego Matias, então, meio campista do São Bento em terceiro, em segundo o Filipinho do Velo Clube, em primeiro o Carlão do Noroeste, no top 3, então, do nosso querido Ubirajá. Jogaram juntos o Barletinha e o... O Barleta e o Diego Matias. Diego Matias. São amigos há muito tempo, segundo o Barleta falou. Muitas histórias para contar, sabe? Jogaram juntos. Jogaram juntos. É. Eu tive com o presidente Yuri Romão do Sport e rasgou elogios ao Barleta. Ele é muito legal, cara. Ele é muito legal, o Barleta. É bom de bola também. É pena que não vai arranjar nada na Vila Belmiro, na Série B, hein, Barletinha? Tô te esperando. Muito bem. Grande Birão, tá feliz. Birão tá feliz, Davi. Quem acompanhou os stories do Birão no final de semana? Levanta a mão. Exalando a principalmente alegria. No domingo, depois das 8 da noite. Quem depois do apito de Rafael Claus digitou @ toca pro Bira? Cara, vou te falar, foram mais de 80 mil views nos meus stories, velho. Pra acompanhar a grande frustração de Bira da Turma. Seu primeiro story foi... Bira, o que você acha desse Brasil que gosta tanto de... De monetizar o sofrimento alheio. Bira, a câmera é sua, olha pro fundo da lente. O que você acha desse Brasil que monetiza o sofrimento? Cara... Hoje a gente viu o drama do Buda também no Mais Você. Que absurdo, teve, né, velho? No domingo teve o drama do Birajara, pós-final. E aí, meu? Cara, eu acho que é isso. Vocês aí que estão sendo felizes com o sofrimento alheio, cara. Vocês precisam se encontrar, velho. Ou com Deus, ou em alguma leitura aí que te ajude a ser menos... Como que eu posso falar? Ranzinza e frustrado na vida. Tá tudo certo, tá cada um fazendo o seu job, cada um fazendo o seu corre, Chico. E a gente tem que, enfim, respeitar ao máximo. E, pô, quando eu dou risada, ninguém quer entrar nos meus stories. Mas agora, quando eu tô quase chorando, querendo morrer, que eu trabalho com futebol e meu time tá horrível, aí vem todo mundo lá pra aparecer, dar um oizinho, me chamar de chorão da Vila Belmiro. Fazer essa homenagem póstuma, lembrando que o Chorão, no final de semana, completaria 54 anos, né? Mas nos deixou aí, grande ídolo do Santos Futebol Clube, que nunca jogou bola, mas é um ídolo do Santos Futebol Clube. Muito bem. E Bira, é o seguinte, né? Eu compactuo com esse teu sofrimento. Aí, né? Eu entendo que às vezes você sorri, às vezes você chora. Mas como diria, né? Já Charles Chaplin, Bira, entre o riso e a lágrima, apenas o nariz. É, quem que faz então, o palhaço sorrir? Muito bem. Você conhece a história do palhaço Pagliacci? Pagliacci? É. Conheço. Mas né? Quer contar? Não. É longa, né? Não, é rápido. É boa? Você quer contar? Não, pode contar. Conta, mano. Você é melhor que eu. Não. Conta. O outro que é carregador. Conta aí, ó. Fecha aí a câmera. Você é melhor que eu pra contar. Você não é. Você não aceitou a camisa do Bayern. Vai, aceitei, vai contar você. Tá aqui, ó. Então, vamos lá. Não, mas você aceitou aí na pressão. Vamos lá. Fecha no Bruno Grossi, que ele vai contar a história. Momento, baú do Grossi. O... Então, né? O baú rapaz do Grossi. Chamado João. Foi ao médico. E aí, tava triste, muito triste. E aí, ele falou pro médico, falando, eu não sei o que fazer. Tava muito triste. Muito mais triste. Mais que a top model magrela na passarela sem graça, é isso da música do Zeca Baleiro? Baleiro? Ok. Asterístico. E aí, ele falou, doutor, tô muito mal. Aí, o cara falou, tenta fazer exercício físico. Fez nada. Tenta tomar esse remédio. Nada. Aí, foi para outro médico. Falou, cara, não consigo ficar bem, tô mal. Aí o cara falou, pô, tenta ouvir uma música assim, sai mais com os amigos. Fez os testes, tentou. Tomou vinhota, nada, nada. Aí ele já não sabia mais o que fazer, ele falou, doutor, não sei mais o que fazer, cheguei aqui, não tenho mais saída. Ele falou, eu tenho uma solução, fui num show outro dia, num espetáculo maravilhoso, me diverti muito, dei muita risada, acho que se você for lá, você vai se curar. Ele, qual é? Eu fui no show do Palhaço Pagliacci. Aí o cara, né, o João, virou e falou, doutor, eu sou o palhaço Pagliacci. Você é louco, eu tô arrepiado, velho. Tá louco, velho, eu arrepiei. Vai Norusca, vai Velo. Muito bem, eu tô tão arrepiado. Eu tô arrepiado igual pra partida que começa daqui a pouco. Então, ó, vamos então começar aí os preparativos pra gente entender, né,
um pouco aí da prévia dessa partida, desses primeiros 90 minutos da grande final do Paulistão Série A do Sicredi, e gostaria de chamar aí a participação do Alan Brito, do Última Divisão, que olha, vai colocar ele aí pra gente um pouco dessa história que nos espera. Pode rodar. Olá, amigos do Camisa 21. Foi um prazer para o Última Divisão transmitir essa Série A2 do Campeonato Paulista em parceria com vocês. Uma Série A2 do Campeonato Paulista muito especial, principalmente por causa dos times que estão nessa final de hoje. Afinal, Noroeste e Veloclube fizeram campanhas em que se classificaram na primeira fase em sétimo e oitavo lugar e depois conseguiram acesso, conseguiram chegar na final. E aí estou aqui exatamente para falar sobre essas campanhas de Noroeste e Veloclube. O Noroeste é um time que bateu na trave para subir no ano passado e chegou para a Série A2 desse ano, dando continuidade para o treinador. Moisés Egert é o mesmo treinador da temporada passada, dessa boa campanha, treinou o time na Copa Paulista e aí montou o time para essa Série A2 de 2024. Começou uma primeira fase ali de maneira um tanto quanto irregular, perdeu inclusive na primeira fase para o Veloclube, foi se recuperando, chegou ali na reta final vencendo, mas na 13ª rodada teve uma derrota para o 15 de Piracicaba por 5-2, uma derrota muito dolorida. O Moisés conta, inclusive, que ali houve uma pressão contra a diretoria para que ele fosse demitido, mas a diretoria manteve essa continuidade importante, e aí ele foi para a reta final, e o Moisés conta que esse foi um ponto da virada da campanha do Noroeste, porque ali o elenco se uniu, entendeu que precisava mudar de atitude, conseguiu uma virada milagrosa, uma vitória milagrosa contra o Taubaté, que o time fez 5-1, precisava do saldo de gols, foi buscando nos últimos minutos e aí garantiu a classificação para o mata-mata, enfrentou uma parada duríssima, o São Bento, o time da melhor campanha da primeira fase no mata-mata, e aí o Noroeste venceu fora de casa, se classificou para a semifinal. Na semifinal, mais uma vez fora de casa contra a Portuguesa Santista, nos pênaltis, o Noroeste garantiu a classificação para a final, chega nessa decisão muito embalado, com uma defesa que acaba sofrendo muitos gols, mas o ataque tem muita qualidade, tem inclusive o artilheiro do campeonato, Carlão, com 11 gols. Já o Veloclube teve uma mudança de técnico logo no começo da primeira fase. Ele começou com o Fael Júnior, que venceu os dois primeiros jogos, aí perdeu uma partida e houve a troca de comando, decisão da diretoria, saiu o Fael Júnior, chegou Guilherme Alves, aquele ex-artilheiro do Campeonato Brasileiro pelo Atlético Mineiro. Já é técnico há bastante tempo, já conseguiu alguns bons trabalhos no futebol paulista, inclusive, e aí chegou para trabalhar com o Veloclube. A primeira vitória dele, inclusive, foi contra o Noroeste na primeira fase, o time teve algumas instabilidades ali, esteve sempre brigando para ficar no G8 ali, mas só se classificou de fato com um empate na última rodada, garantiu ali a classificação para o mata-mata, e aí foi para o mata-mata enfrentando uma parada duríssima, que era o São José, um dos favoritos para subir, conseguiu vencer os dois jogos, o Veloclube venceu os dois jogos contra o São José, aí foi para a semifinal e enfrentou o Juventus, venceu na partida de ida, um jogo bastante tenso, com gol no começo, mas depois muita tensão, e aí na partida de volta ainda mais tensão, porque o Veloclube teve um jogador expulso, atuou com um a menos durante muito tempo, mas na base da raça segurou o empate e aí garantiu então o acesso e a vaga na final para enfrentar o Noroeste. Agora nós veremos esse jogão aí entre dois times que estarão na elite do Campeonato Paulista do ano que vem. Então deixo para vocês aí a transmissão dessa partida, agradeço mais uma vez por ter dado essa oportunidade para a Última Divisão transmitir essa Série A2 do Campeonato Paulista. Bom jogo! Muito bem, valeu demais você, Alan Brito, do grande canal. Alan, deixa eu mandar um abraço especial pro Alan Brito. Esse moleque é craque. Vou falar moleque porque eu sou mais velho que ele, que ele é um moleque mesmo. Você é mais jovem, velho que muita gente. Ah, legal, tá chamando o Alan de moleque. Bacana, bacana. Mandar um abraço pro Alan Brito, que manja muito, sou fã do trabalho dele, acompanho ele nas redes sociais. É fera, obrigado pela participação aqui no Camisa. Nessa Série A2, tamo junto. Muito bem. A galera do Escanteio SP que ficou bolada com o Danilo, né? Então. Porque ele entrou na foto? É, ele entrou na foto do Noroeste, velho. Esse palhaço, eles escreveram. Esse palhaço. Eles comentaram a gente ao vivo falando, você é um parceiro, mas não sei o quê. Mas, mas que isso, pô. Valeu, galera. Agora tá tomando a cornetada agora aqui, velho. É, deixa o Danilo se divertir. O Danilo mandou. A gente conhece o Danilo, né? Ele ficou assim. Ele ficou sentido. Ele mandou no grupo do WhatsApp. Os caras estão me xingando. Por dentro ele tava. Ele tava mó triste, velho. O cara fez mó na
na brincadeira ali, a galera começou a lenhar ele. É, muito bom. Danilo. É, Danilo. Mas foi. Sempre falo isso pro Danilo, né? Ele fala, mas foi na melhor das intenções. De boas intenções, Danilo. O inferno está cheio. Já dizia. Cadê o Danilo hoje? Já diria André Hernandes. Folga? Ah, adivinha onde ele tá? Energia? Começa com Ener e termina com Gia 97. Começa com Ener, termina com Valência. Isso aí. Bom, meu querido Ubirajara, já que a gente viu aí, né, o VT do Alan Brito, do Última Divisão, essa prévia aí de Noroeste Velo Clube, quero entender de você, meu querido Ubirajara. Você quer uma retada do Toro ou você quer porradeira de leve? Brincadeira, você acha que quem que leva hoje? Cara, eu acho que hoje, enfim, jogando em casa, Noroeste, acho que consegue sair na frente aí com 1-0. Se fosse para dar um chute, eu chutaria 1-0. Porque é aquilo, joga em casa, acho que é uma equipe que tá mais fresca aí do jogo da semifinal, né? Jogou antes, enquanto a gente tá vendo aí A gente tá mostrando aí os gols, né? Da última rodada, 15ª rodada, né? Que foi a última rodada da fase de grupos contra, né, e depois, né, quartas de final, semifinal, que é o jogo do acesso, mas pode prosseguir, Birão. Mas é isso, conseguiu ali o saldo de gol jogando em casa contra o Taubaté, fez esse 5-1, fez partidas boas em casa, apesar de, no mata-mata, né, não ter conseguido ganhar em casa, conseguiu vitória fora dele. Então, eu acho que o Noroeste tem tudo aí para conseguir essa vitória em casa e aí deixar o Velo Clube tendo que buscar o resultado lá em Rio Claro. Muito bem. Bruno Grossi. Meu palpite, o Noroeste vencendo. 2-1 pro Noroeste. Olha só, temos aí o vestiário. Vamos ver o vestiário aí do Velo Clube, ó. Pode colocar aí na tela, ó. Vamos ver, ó. Vamos escutar. Vamos escutar. Porque tá ligado, rapaziada, que concentrado. Porque quem lembra da mensagem que o Goiano mandou pra gente? Que final não se joga, final se vence. E a gente, estamos na final. Vamos fazer o nosso melhor. Faz o nosso melhor. Lembra da nossa família que celebrou com a gente lá. E nós vamos fazer isso por eles, por eles. Eu sempre falei, olha quem está ao redor aqui, é só nós. E juntos, a gente vai fazer o nosso melhor. Vamos. E merecer a vitória. Vamos, vamos, vamos. Para nós, Pai nosso, Pai do céu, santificado seja o nosso nome. Venha a nós, o nosso reino, seja bem. Muito bem, então a gente estava vendo aí, né? O Escutaça é laico. É, cortou na hora que ele é laico. Transmissão laica. Vamos ver aí, então a gente continua aí assistindo, né? Esses aí são os gols das quartas de final, né? Do Paulistão Série 2, quando o Noroeste passou pelo São Bento, mas prossiga aí, Bruno Grossi. Não, aposto hoje no Noroeste 2-1. Acho que jogando em casa tem essa força ofensiva, o time que joga mais agressivo dessa Série 2. E vai aproveitar estar dentro de casa para impor essa agressividade, contando, obviamente, com os gols de Carlão, que não apareceram nas semis, né? Mas que vai voltar, certamente, a marcar. E aí, para o segundo jogo, vai tudo aberto. O Velo também está bem em casa. Então, se o Noroeste ganhar hoje, não é nada garantido de que vai sair com a taça, não. O Velo está bem forte em casa. Mas acho que hoje o Noroeste sai com essa vantagem. O que, que a gente pode esperar hoje, André Hernan? Eu acho que assim, o Noroeste já provou e ficou um aprendizado que o primeiro jogo, quando fez em casa contra a Portuguesa Santista, não fazer a lição de casa, não fazer o resultado, pode trazer algo, um fator de complicar mesmo a situação do time, né? Tanto que teve que ir para os pênaltis, aquela coisa. A gente vai para o vestiário do Noroeste ouvir, é isso? Isso, bora. Vamos ver bora, então bora. O vestiário do Noroeste, aí, aqui daqui a pouco. Aí os jogadores já estão entrando aí no gramado do Alfredão, né? Acho que você pode até seguir, eles já estão entrando no gramado, né, meu querido André, né? Então você pode prosseguir aí com seu palpite. Camisa bonita, hein? Eu acho que se não fizer o resultado, a lição de casa, fica muito difícil. Porque o Velo Clube é um time com mais qualidade do que propriamente a Portuguesa Santista. Então, vai depender muito desses primeiros 90 minutos. Muito bem. Então, olha, às 18h30 a bola rola. Toma aí já com os preparativos, né, para esses primeiros 90 minutos da grande decisão do Paulistão Série A2 Sicred, que você acompanha aqui na tela. A gente e o comandante Hamilton. Do Camisa 21, né? Imagens direto de Bauru. Imagens aéreas. Imagens aéreas para você. Cadê o comandante Hamilton? Que nos acompanha aqui.
Enquanto as equipes não entram no gramado, né, eu tenho que dar aqui um recado muito legal, muito importante, né? Falar que hoje nós temos aqui um parceiro maravilhoso novamente, que é o Mega Chute. O Mega Chute é uma plataforma de jogos gratuitos que pagam prêmios em dinheiro. E olha, para o Brasileirão, já está valendo desde o dia 1º de abril, viu, turma? O Mega Chute do Milhão. Quem acertar a posição dos 20 times da Série A vai ganhar R$1 milhão no Pix, tá? Basta você acessar este QR Code que está entrando aí na sua tela, tá certo? Então acessa o QR Code que está aí na tela agora, faz o seu cadastro e dá o seu palpite gratuitamente, tá bom? Não precisa de depósito prévio, não precisa de nada. O Mega Chute do Milhão também é gratuito e totalmente seguro. Tamo junto, Mega Chute! E vamos nessa! Pode aí então abrir toda a nossa imagem e encher a tela. Vamos juntos! Noroeste Velo Clube! São os primeiros 90 minutos da grande decisão do Paulistão Série A2 Sicredi. Seja bem-vindo, torcedor! Sinta a atmosfera do Alfredão! Vamos nessa! E agora curta a entrada do Velo Clube no gramado do Alfredão. Vamos agora para a execução do hino nacional brasileiro. Noroeste, Velo Clube, a grande final do Paulistão, Série A2, Sicredi, vamos juntos, torcedor. Vamos entender então a arbitragem de Lucas Caneto Belotti, assistentes Gustavo Rodrigues e Ítalo Magno Andrade no VAR, observando tudo, não deixando passar um só detalhe. Temos Thiago Duarte Peixoto, está aí apresentada então a equipe de arbitragem que comanda a partida de hoje.
os primeiros 90 minutos dessa grande decisão. Quem será que levanta o caneco? E o Noroeste, a equipe da casa, que vem com o goleiro Reinaldo, camisa número 91. Os zagueiros Balardinho, Luizão e Maicon. Pela direita, PH. Pela esquerda, Diego Maia. Meio de campo de Jonatas Paulista, Matheus Blade e Rodolfo. No ataque, Pedro Felipe e Carlão. Tá aí o técnico Moisés Egert, voltando hoje ao comando da equipe de Bauru, para a alegria do torcedor noroestino, né? Moisés Egert, que não esteve no jogo do acesso por conta da expulsão no primeiro jogo da semifinal contra a Portuguesa Santista. Mas hoje de volta ao comando do Norusca. O Norusca já escalado, sem grandes alterações, né? Somente aí com a volta do zagueiro Balardim, de volta, né, depois, né, de receber o terceiro cartão amarelo, não jogou o jogo do acesso, porém hoje para o jogo de ida da grande final, está entre os 11 do técnico Moisés Egert, é o Noroeste escalado e com o apoio da sua torcida no Alfredão, torcedor que já faz barulho, tá aí, ó, falange vermelha, já curtindo, fazendo a festa, né, desde domingão, já curtindo a Messi em Bauru, pessoal animado, feliz da vida com esse acesso, né? O Noroeste que jogou a divisão, né, de elite, né, a primeira divisão do Paulistão, pela última vez no ano de 2011, e aí depois de 13 anos, está de volta, disputará no ano de 2025 o Paulistão Série A1. Novamente, Carlão e companhia estão de volta. Noroeste que se classificou em oitavo, né, na bacia das almas, do 5-1 contra o Taubaté. Conseguiu aí essa classificação heróica. Depois, nas quartas de final, derrubou a equipe do São Bento. Essa equipe tão tradicional, né, do nosso interior de São Paulo, que era vista também como uma das favoritas aí ao acesso, né? E aí depois, na semifinal, bate também no Urico Mursa, numa disputa de pênaltis eletrizante a Portuguesa. Pode. Vamos escutar aí o diálogo, Luizão, do Lucas Gabriel, Belotti, parabéns, com o Luizão e o Gabriel, tá? Félix. Obrigado. É, aqui agora é a história, que vai sair campeão, tá? Respeito sempre daqui pra aí e vocês pra nós também, tá ok? Vamos lá, azul e branco. Pode escolher. Então vai trocar, Noresta, por favor. Bom jogo, viu? Parabéns, irmão. Fazer bonito, né? Muito bem, então tá aí os capitães já conversando, né? O Gabriel Félix junto com o Luizão. Vamos lá, hein? Concentração todo momento. Senhor nosso pastor, nada faltará. Amém, bora. E aí a gente também escuta, né? Daqui a pouco vira influenciador, hein? A conversa da arbitragem da partida. Vamos entender como é que vem o Velo Clube. O goleiro é Gabriel Félix, camisa número 1. Também três zagueiros: Gabriel Mancha, Lucas Cesani e Miguel. Temos o Léo Campos pela esquerda, o Misael pela direita. Meio de campo com o Norton, Martinelli e Filipinho. No ataque, Lucas Duni e Caio Mancha. Equipe comandada pelo técnico Guilherme Alves. É assim que chega o Velão para a partida de hoje. O Velo Clube chega bonito também, vai decidir, né, o título nesse sabadão aí, às 3h10 da tarde, em Rio Claro, no Benitão, também com transmissão aqui do Camisa 21, André Hernan. O Lucas Belotti é um excelente árbitro, é um árbitro que tem postura, é um árbitro que sabe se colocar no campo, fisicamente vai muito bem nos testes de pré-temporada da Federação Paulista, fisicamente ele está sempre muito bem, chega para apitar essa final da A2 já com o currículo de algumas partidas importantes na Série A1, então é um baita de um árbitro, é um árbitro que daqui a pouco vai ser um árbitro top do futebol de São Paulo. É, não, quando eu falei vai virar influenciador é porque eu acho que está agora na moda, né, botar microfone para o árbitro, câmera no árbitro, e aí jogos, o árbitro está muito aparecido agora, os árbitros. Acho que eles têm cada vez menos querer esse holofote do jogo. Mas é que vocês reclamam de tudo. Aí o cara não fala, aí ele tem que falar. Aí quando o cara fala, vocês falam que ele tem que falar. Aí quando não fala, tem que falar. Já assistiram a série que o Carneiro e o Ângelo fizeram, aliás? Valeu muito a pena, Ângelo Martins, muito boa. E tem também a série do Camisa de arbitragem também aqui, que a gente viveu com árbitros de várzea e fomos na federação falar. Mas, enfim, eu acho que é uma espetacularização da arbitragem que eu acho demais.
Tem gente que tá brava aí com o final de semana, a gente entende aí o sentimento do torcedor. É, quem apitou a final da 1 também, achei muito too much. A gente entende aí o sofrimento do torcedor, o torcedor brasileiro que acompanha a sua equipe de perto e às vezes, né, fica sofrendo aí por um, dois, três dias, meses, anos, mas a gente também entende que o futebol é essa paixão que move montanhas e move sentimentos. A imagem fechada no árbitro da partida, o Lucas Belotti, já com a mão no seu relógio, vai começar os primeiros 90 minutos da grande decisão. Duelo que vale o caneco do Paulistão, 0-2, Sicredi. Vamos nessa! Apita o árbitro! Rolou a bola para você ligado conosco. É a finalíssima Noroeste Belo Clube para você que se liga aqui na tela do Camisa 21. O Norusca e o Belo Clube já classificados para a elite do futebol paulista no ano de 2025. Porém, né, turma, isso aqui é um campeonato. Ainda temos dois jogos, mas 180 minutos para entender qual é a grande equipe. A melhor equipe, aquela que vai levantar o caneco, fazer o torcedor abrir aquele sorriso ainda mais largo nesse início, ainda início, né, do ano de 2024. Estamos apenas em abril, tem muita coisa para rolar aí nesse calendário do futebol brasileiro. E você também curte tudo isso aqui no Camisa 21, né? Se você também ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva. Sempre um jogo ao vivo, gratuito e com imagens pelo Paulistão Série 2. Também diversos conteúdos que eu tenho certeza que você vai se amarrar, vai curtir a beça. E vamos juntos aí nessa finalíssima, nesses primeiros 90 minutos hoje no estádio Alfredão, em Bauru, a casa do Noroeste. Tem ali já a primeira troca de passes da equipe do Velo Clube. Ali no sistema defensivo, primeiro minuto ainda da partida, era o Velão, o Galo Vermelho quem tentava ali pelo lado direito. Arremesso lateral é para o Norusca. Já vai caminhando por ali, chegando o Diego Maia, camisa número 15, um dos grandes destaques aí da equipe do técnico Moisés Egert. Chega ali o zagueiro Luizão, capitão da equipe. Ele acabou se atrapalhando sozinho, a tentativa era com o PH. Quando você vê aí na sua imagem, o técnico do Galo Vermelho, o Guilherme Alves, né? E é um cara... Pra mim, só Guilherme, tá? Só Guilherme? Só Guilherme. Atacante Guilherme. É, tem que ter... Não sei por que que tem que ter sobrenome quando ele vira treinador. Acho isso uma tremenda bobagem. Muito bem. Então vamos chamar você só de André, então, também. Aí, eu sou jogador. Mas você não quer ser chamado de André, né? Lateral, é Rodolfo! Mas o nome dele também é Guilherme Alves. O nome dele é Guilherme, atacante muito, Guilherme. Muito bem. Tá aí o Lucas Dunio, tentando pelo lado esquerdo, ele foi pra cima do Michael. O nome dele é atacante Guilherme. É, né? Os cara perdem o nome, né? O nome do cara vira a posição e o nome dele. Não coloca palavras na minha boca. Você que o falou. O nome dele é Guilherme. É o atacante Guilherme. O nome dele é Guilherme. Esse atacante Guilherme. Mas aí como é que apresenta? É. Aí o técnico ex-atacante Guilherme? Não, aí está o técnico, o Guilherme. Muito bem. Então você aí no chat aí que escuta o André Hernan também, vamos ver se você compactua com a equipe do... com a opinião do nosso querido André. Tentativa pelo lado esquerdo, é com a equipe do Velo Clube, chegava por ali o Caio Mancha, já enche o pé esquerdo, a bandeira já está erguida. E olha, um agradecimento especial à coluna Passe de Letra da Tribuna Piracicabana pelo apoio à transmissão do Camisa 21 nesse duelo entre Noroeste e Velo Clube. Muito obrigado, obrigado demais à Tribuna Piracicabana e a todo o interior paulista que nos acompanha. Abraço forte também para o Vitaça, para o Fernandinho Pereira da cidade de Jales, grandes componentes e grandes figuras que abrilhantaram e ainda abrilhantam esse campeonato. Vamos nessa, vamos nessa. 3 minutos já jogado, 0 para o Noroeste, 0 para o Velo Clube. Responder aqui ao nosso chat, estão falando aqui o jogo, é jogo único. Não, 180 minutos, primeiro jogo em Noroeste, como diria o poeta, e o segundo jogo em Velo Clube no sábado, ambos com transmissão aqui do Camisa 21. Em Velo Clube é ótimo. É, como diria lá o poeta, né? O jogo é em Velo Clube, em Noroeste. Em Noroeste passa batido, né? Tentativa aí do Noroeste. Tirada de bola foi para o Pedro Felipe. Ele brigava por ali. Chegava também já o Gabriel Mancha. Ali na marcação. Família Mancha em peso, né? É. Tem o Caio Mancha e o Gabriel Mancha. Né? Ali na imagem estava o Lucas Cesani. Troca de passes ali do Norusca.
Recomeço completo com o goleiro Reinaldo. 4 minutos já jogados, são as primeiras movimentações, por enquanto 0-0. Ô Chico, e é legal a gente ver que os times estão espelhados, né? Os dois jogam com uma linha de 3, com 2 laterais que sobem muito. E também, quando vão marcar, fecham nessa linha de 5 ali atrás, dificultando mesmo a enfiada. Então você vê que o jogo fica muito disputado mesmo. É, principalmente nesses terços de campo do ataque e da defesa. O jogo não flui tanto no meio de campo. Você já vê que é sempre uma bola mais esticada nas laterais para tentar colocar velocidade para pegar a defesa adversária desprevenida, uma vez que com o time espelhado fica difícil mesmo os espaços aparecerem com tranquilidade. Olha a enfiada de bola do Rodolfo, era pro Pedro Felipe, mais uma vez a bandeira erguida. Posição irregular do camisa número 7 da equipe do Norusco. A profissão do comentarista, né? Falei que não estavam aparecendo os espaços e logo o Pedro Felipe estava saindo com um espação ali. Mas enfim, estava impedido essa segurança. Pedro Felipe, né? Camisa número 7. Ele que fez o gol do Noroeste, né? Gol de pênalti no estádio Eurico Bursa. Última partida que terminou, a partida do acesso, né? Que terminou em 1-1. Gol de pênalti do Noroeste foi do Pedro Felipe, que levou a decisão para os pênaltis, o Noroeste conseguiu o acesso. Aí o PH, ele dá o tapa mais à frente, recupera para o Veloclube o Martinelli. O Martinelli foi para o chão, pediu a falta, agora ele abre os braços, está aí o camisa número 8, meio campista da equipe do técnico Guilherme, né? Não é o Guilherme Alves, segundo o André, não. E vem retomando ali pelo lado esquerdo o Norusca com o Ballardin. Ballardin para Michael. Como é bonita a camisa do Noroeste, né? A camisa do Velo Clube também é bacana, branca, mas a vermelha do Noroeste é muito top. É muito bonita, né? Uma camisa tradicional, né? Um uniforme conhecido aí no futebol do estado de São Paulo. Aí o Lucas Duni cortou pro meio, bonito, tentou a jogada individual, apareceu o Blake fazendo o corte. O Rodolfo veio buscar. Agora sim o Lucas Belotti apita. 6 minutos já jogados, Bruno Grossi, dá para observar alguma coisa? Chico, o jogo ainda é bastante estudado, né? Obviamente o Noroeste tenta tomar a iniciativa de, com as bolas mais diretas, que já é a característica mais marcante do time do Moisés Egert, o time mais vertical dessa competição. E o Velo Clube não baixa as linhas, não se incomoda de estar jogando fora de casa. Ele não vai marcar lá no tiro de meta, por exemplo, mas ele está bloqueando, ó, como o zagueiro sai, né? Na verdade foi o Gabriel Mancha ali, ele sai, dá um bote no meio de campo e volta. Então ele tira essa tranquilidade do Noroeste na hora de iniciar as jogadas. Chico, comentário aqui do João Pedro perguntando: alguém sabe me dizer se tem premiação e o valor? Tem premiação e o vencedor da decisão vai receber um prêmio de R$5 milhões da Federação Paulista e o vice R$1.650.000, além de troféu e medalhas, obviamente. Muito que bem. Muito bem, muito bem, né? E a galera também comentando aí com a gente essa grande final. Agradecer aí toda a nossa audiência também. Mais de 7 mil aparelhos simultâneos acompanhando os primeiros 90 minutos da finalíssima do Paulistão. Será do Sicredi. Compartilha o link e chama todo mundo. Olha só a enfiada de bola. É pro Caio Mancha. É ele na corrida. Tentava por ali o camisa número 9. Acabou sendo esticado forte demais. Não chega por ali o centroavante, né? O Caio Mancha, que é autor do gol também, né? Se a gente falou aí do lado do Noroeste, como foi o acesso, né? Do lado do Velo Clube, também foi, diria que uma história também difícil, né? Assim como a história do Noroeste para chegar até essa final, né? O Velo Clube que se classificou na semifinal, né? No jogo do acesso contra a equipe do Juventus. Primeira partida que aconteceu na Rua Javari, terminou em 1-0 para o Velo Clube, gol do Caio Mancha. E aí, em Rio Claro, no Benidão, jogo 0-0. E por isso, o Velo Clube consegue o tão sonhado acesso à elite do futebol paulista. Duas equipes aí que disputarão a primeira divisão do Paulistão no ano de 2025, decidindo o caneco do Paulistão a 2. Tentativa mais à frente, acaba não chegando em ninguém, né? Tinha um PH por ali. E agora o detalhe é do próprio PH, né? O camisa número 6. Tá falando, calma, gente, calma. Coloca a bola no chão. Não precisa esticar essa bola tão longa, né? Não precisa esticar tão longa. Tava pedindo calma por ali o PH, o camisa número 6 da equipe do Norusca. Arremesso lateral é pro Velo Clube. Chegava por ali o Norton. Saiu o Léo Campos. Ele tentou o passe por elevação. Detalhe aí do Léo Campos para você. Ele que vai vir pro arremesso.
E aí também na sua imagem, né, de costas, com o seu óculos tradicional, o técnico Moisés Eggert, né, como a gente também relembrou aí no início da transmissão, não estava no jogo de acesso, porque foi expulso no jogo de ida, aí no estádio Alfredão, contra a equipe da Portuguesa Santista, de volta ao comando da equipe. Olha aí, se mandando a equipe do Velo Clube. Tenta por ali, pelo lado direito, o Misael, ele joga à frente, na saúde, na vontade, na garra e na habilidade. Vamos ver se chega. Chegou, né? Mas a que custo? A que custo chega ali o Misael? Ele levou o Diego Maia junto, né? Pois é, ele levou tudo, né? Colocou à frente, o Diego Maia chegou para cortar. Derrubou o camisa número 15, enquanto a gente vai caminhando para 10 minutos desse primeiro tempo. São só as primeiras movimentações desse jogo de ida da grande final. Vale Caneco, seja bem-vindo, torcedor. E teve a chance, né, o Misael, de soltar a bola antes para o Caio Mancha para conseguir sair o atacante do Velo Clube ali, praticamente livre, cara a cara com o goleiro, mas acabou segurando, trouxe ali na correria, que é o forte, né, do Misael, a velocidade, mas acho que deu aquela exagerada, né? Podia ter soltado a bola antes. Olha aí o Carlão, ele recebe pelo meio, esse é Rodolfo, enfiada de bola. Será que o Carlão chega? Não chega. Não chega, Carlão, consegue ficar com ela o Gabriel Félix. Tranquiliza, o jogo vai esquentando no Alfredão. Escapada agora do Velo Clube era com o Martinelli. Ele recebe o toque, o Lucas Belotti apita. E a falta é marcada a favor do Galo Vermelho. 10 minutos, André Hernan. Jogo ainda muito estudado nesse início, já tem alguém tentando mais, tem gente tentando menos. Como é que tá, Andrezinho? Sabe o que eu gosto desse tipo de jogo? Porque normalmente, numa decisão, você acaba segurando um pouquinho mais, né? Você acaba olhando muito o seu adversário. E eu tô vendo as duas equipes propondo, as duas equipes tentando, as duas equipes partindo muito para o jogo físico, que é uma marca dessa Série A2, esse jogo físico, esse jogo mais de contato. Tô gostando do jogo. Daqui a pouquinho as equipes começam a encaixar e as oportunidades começam a surgir. Aí o jogo fica aberto, aí o jogo fica muito legal. Aí o Galo Vermelho pelo lado direito. O cruzamento é pro Duni, tem um toque de cabeça. Em dois tempos fica com ela, Reinaldo. Subiu por ali o Lucas Duni. Ele cabeceou do jeito que tem que ser, né? Pro chão. Mas estava bem posicionado ali o Reinaldo, né? Confesso que acho que o torcedor do Norusca deu uma certa desesperada com essa defesa em dois tempos, mas deu tudo certo, né, Bruno Grossi? Deu certo, mas baita chegada do Velo Clube, né? Responde imediatamente ali. Se o Noroeste não conseguiu finalizar a jogada de perigo, o Velo Clube vai e responde melhor ainda. E vem o Noroeste com o PH, enfiada de bola para Pedro Felipe, tem a batida, espalma Gabriel Félix, subiu de cabeça, o Carlão na briga com o Misael, já levanta o braço por ali, o Lucas Belotti, a bandeira já estava erguida. Vamos ver a repetição do lance. Será que foi na enfiada de bola? Estava em posição irregular o Pedro Felipe? Vamos ver. Olha aí, ó, escapada do PH, como ele vem. O Pedro Felipe tá com o braço esquerdo na frente, né, Bira? É isso? É, e eu acho que braço não conta, né? Então seria o ombro ali, talvez estivesse na mesma linha. Acho que era uma jogada pra deixar pro VAR, né? Aproveitar que tem. E marcou. Mas aí marcou depois, né? Podia ter deixado ali, que eu acho que, enfim. Nada, não precisava ter parado, né? Acho que era um lance ajustado ali pela imagem. Zero pro Noroeste, zero pro Velo Clube. Ô, Chico. Diga. Mas é legal ver, assim, ó, até ali na hora do sorteio, né, de quem ia começar atacando pra qual lado, quem ia começar com a bola, você via a leveza dos capitães ali, todo mundo tranquilão já com acesso. É óbvio que a hora que a bola rola, todo mundo quer a taça, mas essa leveza de já ter conquistado o acesso faz com que o jogo fique tão legal como tá. A gente tá falando aí de 13 minutos e que a bola não para. É ataque de um lado, ataque do outro. Acho que a gente vai ter duas grandes partidas para acompanhar junto aqui na tela do Camisa 21. Tentando ali pelo lado esquerdo, agora no sistema defensivo, saindo lá de trás a equipe do Velo Clube. Tava ali o Cesani, já abrindo para o Gabriel Mancha. De novo, Lucas Cesani. Pelo lado esquerdo tem o Miguel. Ele prefere mais atrás com o Gabriel Félix. O Gabriel já arrebenta lá para frente. Caminhando aí para 14 minutos. Olha aí, ó, como faz a proteção por ali o Caio Mancha. Tinha um Luizão na marcação. Norton para Filipinho. Filipinho já abre do lado esquerdo. Quase escorregou ali o Léo Campos. Mas ele faz o cruzamento. Subiu de cabeça por ali. Deu a testada o Misael, né? Ele se lamenta, coloca as mãos na cabeça. Sabe que a oportunidade era boa. Agora a chegada é com a bola aérea, né? O cruzamento ali do Léo Campos, o Misael, né? O camisa número 7.
que é um ponta direita, né? Um ala, né, da equipe aí do técnico Guilherme Alves. Tentava aparecer por ali como um elemento surpresa, apareceu, conseguiu o cabeceio, porém, não da maneira que imaginava. Tem comentário aí, Bira? Tem, Felipe Dias mandando aqui o superchat, torcendo pro Norusca lá de Brasília, no Distrito Federal. Massa, participe aqui com a gente nos comentários, tô de olho nos comentários, você pode aparecer aqui na tela e participar da transmissão. Vamos ver, o Rodolfo limpou pra pé na canhota, vem a batida, foi travada por ali o camisa número 10. Agora a escapada era do Norusca. Aí do Noroeste, pelo lado esquerdo, esse é o Diego Maia. Ele joga mais à frente contra o Blade. Tenta girar essa bola agora o Norusca. Vamos caminhando para 15 minutos por enquanto, 0-0. É a final do Paulistão, Série A2, fica aí na tela do Camisa 21. Seja bem-vindo, torcedor. Se inscreva no canal, vamos juntos, vamos nessa. Aí o Balardim. Vai caminhando pelo lado esquerdo e aparece, ele vai avançando. Do lado dele tem o Blade. Mais à frente o Diego Maia, Pedro Felipe. Chega no Diego Maia, vem o cruzamento, toque de cabeça. No Rodolfo, ele escora. Consegue o toque, mas a cabeçada vai sem direção, né? Nem sai pela linha de fundo. Consegue retomar ali tranquilo e calmo o Léo Campos, que tem pressa. Tentava ligar, caído ali, Chico. Tentava a ligação direta ali pelo alto, vai ficar com ela o Luizão, né? Então tem jogador caído, vamos ver se aconteceu alguma coisa, né? O juizão ainda vê. É, parecia ser o Gabriel Mancha, ele já tinha caído no outro lance, o juiz mandou seguir, ele caiu de novo, mas até agora ninguém parou para ele ser atendido. É, né? A imagem tá aí no... tá na defesa do Noroeste, né? O Noroeste vai trocando passo por ali, aparentemente já tá tudo ok ali. Já tá de pé por ali o Gabriel Mancha. Tentava o Norusca com o Pedro Felipe. Esse é o Rodolfo. Ele dá o tapa pro meio, encontra o Blade. Pode fazer a abertura do lado esquerdo com o Diego Maia. Aperta por ali o Misael. Ainda Diego Maia, limpou pra perna canhota. Faz o cruzamento, vem por baixo, sem direção. Encaixa por ali o Gabriel Félix. Gabriel Félix, capitão, né? Capitão da equipe do Velo Clube. E que também tem uma importância muito significativa nesse acesso, né? No final ali do jogo contra o Juventus, fez defesas maravilhosas o goleirão do Galo Vermelho, conquistando esse tão sonhado acesso, né? O Velo Clube que está de volta aí à elite do futebol paulista após 45 anos. Ah, mas você já era nascido, André? Né? Quando você está? Vai, André, quero não? ver. Cadê? Traz a máquina da verdade. Quando você está, André? Né? Eu não era nascido. Você não era nascido, você é um jovem. Jovem sim. Você é um jovem senhor, mas a idade não diz nada, porque você é um jovem garoto, você é o nome mais forte desse mercado, você tem alma de guri, meu querido André Arnaldo. A idade ela é relativa, o importante é o que a gente vive e o que o nosso coração sente. Que isso. Me emocionei, Chico, me emocionei. Grande André Arnaldo, 17 minutos desse primeiro tempo, 0 para o Noroeste, 0 para o Velo Clube. Vem bola para a área do Norusca. Na bola parada, o Galo Vermelho tenta machucar o Noroeste. Partiu, bola alçada, quem chega tem um toque de cabeça. Consegue o desvio por ali, né? O Reinaldo, goleirão do Noroeste, até se movimentava. Porém, fica tranquilo, de boa ali com o tiro de meta. Meu querido Bira, tem recado aí, Birão? Tem recado, porque você sabe que está acompanhando a gente aqui no Paulistão A2 no Camisa, que o Paulistão A2 tem o apoio de Centauro. Sim, Centauro está aqui com a gente fortalecendo e tem cupom de desconto especialmente para você que está acompanhando. Então, torcedor, fica ligado porque parte do valor ele vai diretamente para o seu time do coração. Então você pode apontar a câmera do seu celular para o QR Code que está na tela. Você aproveita aí a promoção e coloca o cupom NOR para apoiar o Noroeste ou VEL para apoiar o Velo Clube e ganha 20% de desconto numa lista aí selecionada de produtos muito bons que combinam com você, especialmente que está acompanhando aqui a Série A2 do Camisa. Então aproveita o cupom do seu time, também está na descrição, caso o seu time não seja nem o Noroeste, nem o Velo Clube, você também pode apoiar esse time de coração seu e apoiar com a compra na Centauro. Então, QR Code na tela, câmera do celular, aponta pra lá e vai fazer a festa e ainda de quebra ajudar o seu clube do coração. Faça a sua festa, isso aí, vamos nessa, é a Centauro junto com o Camisa 21 nesse Paulistão Série A2, 19 minutos desse primeiro tempo,
0 para o Noroeste, 0 para o Velo Clube. Ballardinho estoura lá para frente. Tentativa era com o Carlão, ele escora de cabeça, vai chegar o Pedro Felipe, ele briga. Briga forte demais até, né? Estava sendo um pouquinho mais forte do que deveria por ali. O querido Pedro Felipe derrubou o Lucas Cesani, o Lucas Belotti marca a falta. Foi alguma coisa, André Hernan? Não, foi uma falta, matou a jogada ali, foi imprudente, mas é uma jogada totalmente... foi de jogo, eu não acho que foi para amarelo. Achei nem que foi falta. Acho que o jogo... Ah, eu achei que foi falta, derrubou ali, foi imprudente. Teve um puxãozinho ali. É, nada para amarelo. O jogo é físico, o jogo é brigado, mas ele não é desleal. Ele está muito tranquilo para a arbitragem. Vamos chegando em 20 minutos. Felipinho, ele toca mais à frente, vai chegar o Lucas Dune. Pode vir o cruzamento, tem dois em cima dele, perde a posse de bola. Noroeste retoma. Tem calma por ali, o PH vem costurando com a perna. É muito bom de bola, é muito bom de bola. O PH foi derrubado, pediu a falta. Lucas Belotti mandou seguir. Felipinho, ele joga mais à frente, ganha a campo a equipe do Velo Clube. Martinelli, vem o cruzamento, já chegava ali fechando o Luizão. Ele não encontrou nada, porém a posse de bola fica tranquila com o goleiro Reinaldo. O Bruno Grossi já está ficando repetitivo, hein? Nossos elogios ao PH, hein? Aí foi falta, hein? Não tinha falta. O PH joga muito, Chico. Até faço um protesto aqui à nossa produção que não colocou o PH aqui na votação de craques. Olha o Kevinho aí. Ô, Kevinho. Kevinho tá dormindo. Mas o PH joga muita bola, muito habilidoso. E o cara passou o campeonato inteiro quase jogando improvisado do lado direito. Poderia ser um problema, poderia deixar a jogada manjada de sempre trazer pra dentro. Pelo contrário, a presença dele ali nessa ala direita fez com que o Noroeste crescesse muito na reta final da competição. E agora cresce pelo lado direito o Velo Clube, tem o cruzamento, viaja. Parece por ali o PH fazendo o corte. Tá falando dele, tem ataca, mas defende também o camisa número 6. Miguel. Tem o Velão ali, o Felipinho. De novo o zagueiro Miguel se apresenta, esse é o Martinelli. Chama o jogo por ali o Norton. Ele inverte a jogada do lado direito. A equipe do técnico Guilherme Alves tenta ganhar campo. Misael. Foi ali para o Caio Mancha. Elevação para o Misael. Ele tenta a chegada. Faz o corte de cabeça ali do jeito que dava, né? O Luizão. Corte meio estranho. Né? Porém consegue fazer. Né? Tirar o perigo dali. O capitão do Norusco. A gente tem a repetição aí também, né? O choque do Cesani com o Pedro Felipe. Foi nada, André? Nada. Absolutamente nada. Segundo o nosso querido André, né? O nome mais forte do mercado. É escanteio para o Velo Clube. Vem bola para a área do Noroeste. 22 minutos desse primeiro tempo. Por enquanto 0-0. Partiu o Filipinho. Jogou. Subiu de cabeça. E tirou de lá o zagueiro Luizão. Abertura do lado esquerdo com o Léo Campos. Olhou para a grande área. Mais um cruzamento. Viaja. Subiu por ali o Mancha. Não encontrou nada. O Noroeste desafoga. E encontra o Carlão. Desacelerou. Já está passando igual um foguete o Rodolfo. Ele estava passando igual um foguete. A tentativa foi ótima. A intenção foi maravilhosa do Carlão. Mas o Léo Campos foi melhor que ele. Blade. Encontrou por ali o Jonatas Paulista. Agora sim. Livre, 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 o Rodolfo recebe. Blade. Tem ali o PH, Blade. Tava passando mais à frente, encontrou o Rodolfo de novo. Jonatas Paulista. Volantão se apresenta, Rodolfo. Ele abre na perna esquerda pro Ballardinho. Tem campo, hein? Tem uma avenida por ali. Diego Maia, 23 minutos. De novo o Ballardinho. Velo Clube agora fechadinho, Rodolfo, ele faz a parede, o giro para cima do Martinelli, experimentou de longe, bonito. Ela vai pela linha de fundo, passa perto ali da trave esquerda do goleirão Gabriel Félix. Vamos ver a repetição do lance. Noroeste tentava ali pelo meio com o Rodolfo, ele fez o giro, tava longe também, né? Não sei se foi a decisão mais acertada do camisa número 10, né? Poderia ter segurado, né, um pouquinho mais, né, Bira? Poderia ter tentado outras coisas. É, ele tentou arriscar ali, mas dava para ter mais calma. É, vai daí, Chico, depois eu completo. Vamos ver, tá aí o Velo Clube com o Caio Mancha. Ele deixa com o Felipinho. Já passa por ali o Léo Campos. Se apresentou, camisa número 6. Olha o tapa que dá por ali o Léo Campos. Olha o tapa que dá. Encontrou o companheiro, né? Mas a sequência não aconteceu. Miguel, recupera.
deixa ali com o Cezano. E diga, Bira. É, eu ia falar aqui, cara, que eu tenho achado que o jogo tá muito individual, né? Pouca jogada. Você vê que os dois times estão com muita dificuldade de trabalhar o passe, sempre apelando para uma jogada individual, um lançamento em velocidade. E por enquanto não tem dado certo, né? São 24 minutos que nenhum goleiro fez uma grande defesa. Olha lá o perigo, mas o Gabriel Félix tirou dali. E eu acho que é isso, tá faltando mais aparecer, se aproximar, trocar mais passe, fazer uma tabela. Acho que os dois times estão muito presos aí na marcação do adversário e estão apelando muito para essa jogada individual, que até se consegue limpar dois, três jogadores no quarto, você perde a bola, que é o que tem acontecido principalmente na equipe do Noroeste. Tá aí o Norusca. Diego Maia tentou mais à frente pro Carlão. Tá bem marcado o Carlão na partida de hoje, né? Mas ele consegue brigar. Consegue brigar do jeito que dá, né? Do jeito que tenta. Agora ele se enroscou por ali com o Misael, né? Ele nem reclamou, só ficou ali de olhos compenetrados para cima do Lucas Belotti. A primeira ele ganhou do Cezane, aí chegou por ali o Misael, aí se enroscar na grande área. O torcedor noroestino, né? Presente no Alfredão, reclamou, chiou. Falou ali poucas e boas pro Lucas Belotti. Mas o Lucas Belotti não caiu na pressão, não marcou nada. Já estoura lá pra frente o Gabriel Vélez. Tenta por ali o Velo Clube. Retoma o PH. Esse aí é o Luizão, capitão da equipe. Ballardinho. De volta na partida de hoje. Não estava no jogo do acesso, como a gente já lembrou no início da partida. Tá de volta aí depois da suspensão pelo terceiro cartão amarelo. Rodolfo. PH. PH não tem pressa nenhuma. Deixa ali com o zagueiro Maicon. De novo, PH. Sempre no camisa número 6. Né? E aí, isso que você observa é ele mesmo, né? Mas você tá falando, mas domina a perna esquerda, joga do lado direito. Sim, esse é o PH. Né? Joga de tudo que é jeito com o técnico Moisés Edwards. Ainda o Noroeste. Blade. Chama o jogo por ali, enfiada de bola era pro Cardão, faz o corte agora o Martinelli. É pressão do Noroeste, tenta ganhar o campo por ali, a equipe de Bauru. O Diego Maia tomou a frente, esticou a bola, mas ela já tinha saído pela linha lateral. Com cara de poucos amigos, o técnico Guilherme Alves, hein, Bruno Grossi? Guilherme. Guilherme. Não, Chico, aproveitar, assim, o Velo Clube deu uma baixada na intensidade ali na marcação, então você vê que agora já recua e espera mais o Noroeste. Vai daí, Chico. Vamos ver. Jonatas Paulista foi pro chão, falta marcar. Já recua e espera mais o Noroeste, o Velo Clube nessa altura do jogo. E eu queria destacar o Moisés Egert do outro lado, como ele é um cara que não tem medo de mudar o time ao menor sinal de instabilidade. Então, por exemplo, ele tinha o Luiz Thiago no auge ali, né? Decidiu a classificação na primeira fase, decidiu as quartas de final, caiu um pouquinho de rendimento, entendeu que taticamente ia ser melhor o Pedro Felipe, ele muda na hora. Ele não tem receio de fazer isso. Ele joga um PH pro lado direito sem receio, confia que vai dar resultado. Então, gosto dessa convicção e dessa decisão do Moisés Egert. Ele não espera o cara ficar mal para sacar o time. Ele já percebe que o time vai melhorar e faz a troca. 27 minutos do primeiro tempo, é falta para o Noroeste, vem bola para a área do Velo, bola alçada, quem chega de cabeça consegue fazer o corte pela linha de fundo, Galo Vermelho. Aí na sua imagem, ó, e Caio Mancha, camisa número 9, o centroavante, né? Caio Mancha, centroavante do Galo Vermelho, voltando para marcar, como um zagueiro. O Caio Mancha aparece por ali. Aí por outro ângulo, você já observava aí o Gabriel Félix, goleirão do Velo, conversando com seus companheiros. Quem vem agora é o Rodolfo, na perna canhota. Partiu o Rodolfo, levantou aqui, chega, tem um toque. Tira de lá o Velo Clube. A sobra sempre do Noroeste. Rodolfo limpou para a perna direita, mais um cruzamento. Coloca a cabeça na bola por ali o Miguel e tira mais uma vez lá de trás. PH olhou para a grande área, preferiu só a inversão de jogada. Tenta ganhar o campo agora pelo lado esquerdo ou Noroeste. Quase 29 minutos, por enquanto 0-0. São os primeiros 90 minutos da grande final do Paulistão Série A 2, Bruede. Deixa ali com o Rodolfo. Agora tem o Diego Maia jogando pelo lado direito. Agora o Diego apareceu. Blade vem conduzindo pelo meio. Pedro Felipe fez a parede, saiu de dois. Ainda Pedro Felipe. Ele tentava por ali, né?
o Lucas Belotti já marca a falta, né? Porque foi derrubado, o Pedro Filipe não deu a vantagem, né? Por mais que o Diego Maia já tivesse feito o domínio ali pelo lado direito, o Lucas Belotti preferiu paralisar o jogo. E é mais uma falta para a equipe do técnico Moisés Sérgio. Vamos ver por esse ângulo ali, ó. Quando limpa, o Pedro Filipe é derrubado. Ele dá a sequência, né? Mas aparece de novo por ali. Nada. O não, Felipe... foi a primeira. Ele queria a primeira. Segunda ele caiu. O Felipinho tropeçou no chão. Repito, é um jogo físico, mas não é um jogo violento, tá? E o Lucas Belotti, assim como vários árbitros da nova safra, dessa safra da Federação Paulista, eles têm, claro, como norte, como experiência de conviver junto, o Rafael Klaus, que é um árbitro que deixa o jogo correr. Árbitro de Libertadores, árbitro de FIFA, e eu acho que é uma boa escola que a gente está vendo aqui no exemplo. Autorizado, o Rodolfo partiu na perna, canhota, espalma por ali o Gabriel Félix. Bola venenosíssima do Rodolfo, você vê na repetição. Olha aí, ó, experimentou de longe, ela tinha endereço, viu? Tinha CEP, tinha tudo. Bola difícil, ela quica antes. Defesaça. Parece por ali, né? Parece por ali o Gabriel Félix, espalma pela linha de fundo, é escanteio. Escanteio pro Noroeste, o Rodolfo sempre ele levanta, tem um toque de cabeça por ali do Balardim. Ainda viva Misael, tira de lá o Velo Clube. É pressão do Norusca, jogando em casa com apoio da sua torcida. Vai tendo por ali as... Aí o Diego Maia aí, realmente. Aí o Diego Maia até acabou o raciocínio. Ele acertou... Ele olhou pra mim me com... Deu gatilho. É. Me deu gatilho. Ele acertou um sertanejinho que tem ali perto do estádio, que é muito bom. Certamente ele acertou essa bola lá. Sertanejinho que é muito bom ali perto do estádio. André sabe tudo, viu? Diga. O Bira olhou na hora que o Diego Maia inventou esse chute, sendo o último homem, sem nenhum propósito, sem nenhuma chance de fazer o gol. Ele me olhou com um olhar triste, porque ele se lembrou de Diego Pituca no domingo. Vamos ver. Olha aí o Rodolfo pelo lado direito, tem o cruzamento, tentativa com o Carlão. Passa por todo mundo, vai correr por ali o Gabriel Félix. Corria por ali o Gabriel Félix, né? Quando você vê aí o detalhe do Rodolfo, camisa número... Tá bem na partida o Rodolfo, né, Bira? Tá bem na partida. É o jogador do Noroeste que tá mais buscando o jogo ali. Ele, o Pedro Felipe e o Carlão, né? O trio de ataque ali, antes com o Luiz Thiago também, faz uma movimentação muito interessante, né? Tenta sair da marcação. São sempre atacantes móveis que trocam ali de posição. Procuram abrir espaço na defesa também para os elementos surpresas aparecerem. Fazem um papel de movimentação tática interessante, mas ainda está presa na defesa do Velo Clube, que está muito bem postada. Falta agora. Achei que foi, tá? Não. Também achei. Mas é isso, acho que realmente o jogo ainda está muito truncado. A gente teve aí a primeira grande chance de gol agora com o Rodolfo, numa falta bem cobrada. Podemos ter agora uma grande chance de gol pela equipe do Velo Clube também, numa bola parada. Quando você veio na repetição, ó, chegavam dois ali para cima do Filipinho, tinha o Luizão e o Maicon, né? Aí o Maicon chegou um pouco atrasado, ele dá um leve pontapé ali, já levanta os dois braços, né? Falando que não fez nada. Porém, a câmera não mente, Maicon. E o Lucas Belotti estava observando também, ele apita. É falta a favor do Velo Clube. Aí os olhares compenetrados, também já dando as instruções por ali o goleiro Reinaldo. Temos ali duas opções, né, para cobrança. Do lado do Velo Clube, né, com a perna direita temos o Filipinho, com a perna esquerda o Léo Campos, né? Vamos ver quem vem. Será que ela vai direto? Vamos ver por aí. Léo Campos ou Filipinho? Autorizado o Filipinho, a batida vai pela linha de fundo. Tentativa foi boa, né? Pensou direitinho por ali o Filipinho, né? Filipinho sim, né? Um dos grandes destaques aí dessa campanha do Galo Vermelho, do Velo Clube, nesse Paulistão Série A2 Sicred, né? É o artilheiro da equipe, são 8 gols, né? São 8 gols pro Filipinho. É talvez, né, a mente, talvez não, né, é a mente pensante da equipe do técnico Guilherme Alves, né, o jogador onde todas, né, as oportunidades, todas as ideias são iniciadas, é o camisa 10 dessa equipe do Velo Clube e também o artilheiro, Bira. É isso, o Filipinho é um dos grandes destaques aí, ele que comanda mesmo a criatividade, ó, vai daí, Chico. Vamos ver se o Pedro Felipe chega, não chegou, o Gabriel Félix fica com ele.
É isso, ele comanda as atividades ofensivas da equipe do Velo Clube muito bem, o Filipinho. Se movimenta muito, é um meio campista que vai buscar jogo, ó, você vê inclusive agora, pegou a bola, na parte de defesa, mas sempre se movimentando. Busca a bola ali atrás, mas também quando joga para frente ele vai para completar o lance. Não à toa a quantidade impressionante de participações em gols aí nessa Série A2. Eu inclusive ia destacar aqui, muita gente nos comentários falando, pô, esses dois times aí vão bater e cair de novo, porque a qualidade é muito baixa, não sei o que lá, mas assim, a gente tem que lembrar que provavelmente esses times vão ter calendários muito menores nesse ano, e que ano que vem vai ser um outro elenco, com outro tipo de investimento. É muito normal mudar muito jogadores justamente pela premiação, por ter uma folha salarial diferente, você agora tem novos patrocinadores, oportunidades de mercado maiores, empresários querendo que seus jogadores joguem o Campeonato Paulista, que é uma vitrine gigante. Então, realmente, a gente tem aí, eu ia falar para os torcedores, calma, porque esse planejamento para a Série A1 vai ser construído pós-final. Ele provavelmente vai contar com uma reformulação grande aí de jogadores nas duas equipes. 35 minutos já jogados, 0 para o Noroeste, 0 para o Velo Clube. Os primeiros 90 minutos da grande decisão do Paulistão Série A2 Sicredi. Reinaldo pediu ali, se aproximou, o zagueiro Maicon, ele não tinha opção, tinha marcação ali também do Duni. Volta novamente com o goleiro Reinaldo. Abertura agora do lado esquerdo com o Balardim. Esse é o Blade. Tem o Jonatas Paulista pelo meio, de novo o Balardim. Ele novamente deixa com o Blade. Carlão chama o jogo, faz a parede, foi derrubado, Lucas Belotti aparece e marca a falta. Foi pro chão por ali o Carlão. A gente falou do Filipim, do lado do Velo Clube, que é o artilheiro com 8 gols. E o Carlão, né, do lado do Noroeste, é não somente o artilheiro do Noroeste, como o artilheiro da competição. São 11 gols para ele. Uma das grandes temporadas da carreira do Carlão. Ele que é o homem de confiança do Moisés Eggert, não somente no comando do Noroeste. A todo lugar que o Moisés Eggert vai, ele leva o Carlão, né? E aí diz muito também dessa campanha vencedora, desse acesso no ano de 2024 para o ano de 2025 aí do Norusca, no comando de Moisés Eggert, com a referência do camisa número 9. É falta para o Noroeste, vem bola para a área. Olha lá, alçada, quem chega, sai de soco ali o Gabriel Félix. E consegue afastar o perigo, saiu de soco, ficou no chão. O Martinelli tentava se mandar, foi puxado, o Lucas Belotti marca por ali a falta. E já amarelo o Blade. Contra-ataque era bom, o Blade observou isso ali na intuição, derrubou o Martinelli. Mas aí o Lucas Belotti foi lá e ergueu o cartão amarelo, André Hernan. O Blade é um jogador que se destacou nessa Série A2 jogando pelo Noroeste. Mas hoje ele não está bem, pelo menos até agora, 37 minutos do primeiro tempo, ele não está bem. Ele não foi bem no jogo contra a Portuguesa Santista, perdeu muitas oportunidades e agora mata o jogo, toma um cartão amarelo de maneira merecida. Né? Um cartão, ele matou o jogo, aquela falta para você impedir o teu adversário de criar uma chance de gol, né? Um contra-ataque no caso. Mas o Blade está me decepcionando nessas duas últimas partidas e até aqui 37 minutos do primeiro tempo. Blade, que para mim é um bom jogador. É um bom jogador. E foi amarelado, né? Quando você vê aí, ó, Matheus Blade, camisa número 21 da equipe do Noroeste, amarelado, né? Tá por ali também agora recebendo o atendimento o Gabriel Félix, né? O goleiro do Velo Clube, capitão da equipe. Tava caído por ali, a gente vai ver a repetição do lance, ó, o levantamento do Balardim. Quando ela chega ali na grande área, teve o choque ali, né? Com o próprio Miguel, né? Com o próprio Miguel, né? Com o próprio companheiro de equipe. Tá caído também. E o Miguel tá caído agora sentindo, né? Foi um choque forte pelo alto, tá se esticando, né? Alongando por ali, sentindo dores o Miguel. Aí os olhares do Guilherme, né? Que não pode falar, né? Guilherme Alves, por conta do André Hernan. E aí, aparentemente... Tem que entrar o médico, né? Vai entrar a maca agora, e agora não é mais pro Gabriel Félix, né? Pro Miguel. Agora o Miguel que tá caído. Agora, Chico, vale ressaltar mesmo, jogo muito duro, né? A gente tem visto poucas oportunidades de gol, tá vendo aí que é um problema no joelho, enquanto a torcida do Noroeste entoa timinho,
Eu acho que realmente é um problema sério ali com o Miguel. É, esperamos que não seja tão grave. Mas o jogo tá muito truncado, cara. Você vê que ele não evolui, né? É toda hora parando. Por mais que o árbitro tenha, né, como o Hernan disse, esse costume de deixar o jogo correr, é um jogo que está sendo travado muito. O gramado é pesado no Alfredão. Então, realmente, a gente vê que tá duro, assim. É uma final, você vê que é bem disputada, mas, ao mesmo tempo, sem chances, né, de gol, sem grandes jogadas, muito mais físico mesmo na disputa de bola ali, nas divididas. Então, tá sendo retirado aí o zagueiro Miguel, né, recebendo atendimento. Parecia, né, Bruno Grossi, que o grande problema era com o Gabriel Félix, mas depois a gente entendeu que o Miguel também não estava nas melhores. Não tá legal ali o joelho esquerdo do Miguel, o Gabriel Félix já tá inteirão e o Miguel tá ali vivendo ali aquela apreensão de se machucou ou não, ele que já teve outros problemas físicos, né, para quem não sabe, começou na base do São Paulo e até por isso... Vai lá, Chico. Vamos ver, tá aí o Velo Clube, Filipinho, já passa ali pelo lado direito, a oportunidade, né, com o Norton. Ele tenta o giro, Filipinho ganha bonito ali do Carlão, olhou pra grande área, tem um cruzamento, tentava chegar por ali o Velo Clube, faz o corte o Michael. Carlão evita a saída ali pela linha lateral. Diego Maia encontra o Carlão, ele de maneira esperta deixa com o Pedro Felipe, que põe pra correr do lado esquerdo, o Carlão caiu, torcedor reclamou, Pedro Felipe, ainda Pedro, limpou três por ali, mas aí perdeu, né, perdeu muito tempo Pedro Felipe. O Carlão ficou caído. Faltou, né? O Carlão, né? A torcida chiou. É verdade. Aí o Diego Maia limpou pra perna canhota. Ele vai pra cima de três, pede o toque. O Lucas Belotti não marca nada. 40 minutos já jogados. Jonatas Paulista ganha por ali. Ainda Jonatas, a perna direita de Rodolfo. Não é a boa, vai pela linha de fundo. Martinelli tá caído. Agora o Jonatas Paulista vai ali falar poucas e boas pro Lucas Belotti. Tá falando assim: e o Carlão que caiu lá e você não fez nada? E o Carlão que caiu lá e você não fez nada? Agora você faz? E o Martinelli aqui podia levar o cartão também, é que ele deu uma vantagem, né, no lance. Olha, essa aí. Essa entrada aí foi dura também. Perdeu o tempo completamente ali. O Martinelli, né, teve a vantagem pro chute do Rodolfo. Eu não sei se pra amarelo não, eu acho que vocês estão muito dodói. Eu acho que o jogo tem que correr. Ué, mãe. Não, acho que o jogo tem que correr, mas eu acho que o Carlão ter caído ali prejudicou o contra-ataque do Noroeste. E esse lance do Martinelli foi depois. Mas só completando ali, Chico, a questão do Miguel, ele que era da geração do Brenner no São Paulo, né? Nascido em 2000, já está de volta aí. E ele foi vendido na época para o Ascoli em 2019 por 500 mil euros. Na Itália, né? É, passagem internacional aí do zagueiro Miguel. É. Que se destacou, né? No São Paulo não chegou a jogar com na base. Sub-17, muito bem. Porque na base ele era bom. Mas no Sub-20 ele teve um problema, não conseguiu disputar com a Copinha. Ele era da época que foi campeão. Ele era da época isso. Do Aislan, lembra? Não. Aislan é 2008, André. Ah, então eu tô confundindo. Confundiu. Não, o Miguel era o Tuta, que era zagueiro isso. Com Tuta. Ele. Um pouco mais novo que o Tuta. Ele é 2000, né? Igual o Brenner. Mas aí no Sub-20 ele já foi reserva e não conseguiu jogar. Olha aí o Noroeste, pelo lado esquerdo, 42 minutos, tenta ganhar o campo por ali, Ballardin levanta na grande área, sobe de cabeça por ali o Miguel e afasta. Lucas Duni faz o domínio, o Mancha tentava ali pelo lado direito acionar, não aciona ninguém. E aí o torcedor, né, o torcedor noroestino, feliz da vida no Alfredão, né, tá valendo o troféu, porém o sorriso fica, né, vai ficar por muito tempo. Desde 2011, né, que o Noroeste não disputa a elite do futebol paulista, tá de volta agora pro ano de 2025. Claro que o torcedor, né, fica esperançoso, né, o torcedor do Noroeste, do Velo Clube, para levantar esse caneco. Mas o grande prêmio, né, que foi esse acesso aí, realmente não tem preço que se pague. E aqui o Bira já abriu os braços aí, porque deu uma entrada por cima. Aí você tá indignado? Ah, eu fiquei um pouco indignado ali. Não, o jogador do Velo Clube ali, eu acho que era o Gabriel Mancha ali. Nossa, ele pega de baixo para cima, de cima para baixo ali, uma solada. Enfim, ainda bem que não pegou na perna e depois foi falta mesmo. Tudo normal, segue a final aí. Enquanto o Flávio Gonçalves está aqui cornetando os dois times, Chico, falando poderia dar o vice para os dois. Vamos caminhando aí para 44 minutos, primeiro tempo ainda sem gols. Sem grandes paralisações, um minutinho, no máximo dois, se ele for assim muito, muito, muito
no capricho. Você tem o cheiro da grama, né, André? Sabe tudo, André. Ele é o cara. 44 minutos. 0-0. Vem bola para a área do Noroeste. Alçada, tentava por ali a batida. Que perigo! Que perigo a chegada do Cesani. Voou na bola ali o Reinaldo. A gente vai ver a repetição do lance. Olha aí como ela viaja. Parecia que não ia dar em nada. Ele consegue ele pegar de bate pronto, um bate pronto meio estranho, né, do Cesani, porém leva perigo, né, deslocou por ali o Reinaldo, ela foi um pouco sem direção depois do lançamento do Filipinho, mas o Reinaldo também passou por apuros ali, André Hernan. Foi uma jogada interessante, a finalização interessante, porém, repito, a gente está tendo VAR nessa fase final da A2, se saísse gol, iria anular. Olha aí o Carlão pelo lado esquerdo, a tentativa era com o Pedro Felipe, ele escorregou, não chegou nela. Faz o corte o Belo Clube, coloca agora no chão o Norton. Caminhando aí para 45 minutos, 0-0. Ainda sai ela de trás o Vela, agora de maneira muito nervosa, né? Não sai do jeito que imaginava, arremesso lateral, e é para o Noroeste. Aí o Jonatas Paulista, ele encontra ali no meio o Blade. Ballardinho, olha aí, gingou bonito. Tem o Blade, ainda Ballardinho, ó, 3 minutos, vamos até 48. Ballardinho tentava, perde a posse de bola, vem buscar por ali o Duni. Se manda o camisa número 11, na velocidade, olha o Duni! Engatou ali a quinta, e agora deu uma segurada. A inversão de jogada também, perdeu todo o brilho, né, o Duni? Perdeu todo o brilho, Duni. Retoma por ali o Noroeste, retomava. Já recupera rapidamente ali o Cesani. Norton. Esse é o Filipinho. Vai ganhando o campo por ali, ninguém aparece, vai avançando. Agora ele prefere um pouco mais atrás para o Norton. 3 minutos é exagero, hein? Vamos até 48. Martinelli para Norton. Ele faz o passe ainda mais atrás com o Cesani. O Cesani não deixou ali com o Miguel, devolveu para o Norton. Esse é o Misael. Devolução era para o Norton, retoma o Noroeste, jogo vai ficando pelo meio, é lá e cá. Agora sim tem ela por ali, o Misael. Filipinha enfiada de bola para Misael, será que vem o cruzamento? Não vem porque aparece no carrinho o Luizão. E tá falando, o último toque foi deles, o último toque foi deles. A arbitragem não observou isso. Olha aí, ó. Quando o Misael chegava, o Luizão falou que o último toque foi deles. Mas foi ou não foi, Bira? Acho que foi o último toque do Luizão mesmo. Queria ressaltar que os comentários estão maravilhosos. O pessoal falando, aparece o comentário. Meu, torcida pro Norusca tá descarada a transmissão aí embaixo. A torcida pro Velo tá descarada, gente. Todo jogo assim. Vem bola pra área. Parece de cabeça por ali, o Carlão me tira. Arremesso, lateral é pro Velo Clube. Tem um lá que diz o seguinte, Bira, para de babar o Carlão. É, eu vi esse, mas mano, é que eu sou muito fã do Carlão, acho que ele joga muita bola, gente, desculpa. É nível de A1 mesmo, o Noroeste, se ele ficar no Noroeste vai ser o nome aí pro Noroeste tentar a permanência. Olha o cruzamento, tentava por ali o Velo Clube. Sem grandes problemas, o goleiro Reinaldo encaixa por ali. 47 já jogados, vamos até 48, faltando aí menos de um minuto. Para o apito de Lucas Belotti. Você vê a velocidade do jogo, né? Se tivesse terminado 47, já estava de bom tamanho. Exagerou com esse 3 minutos. 2 já estava ótimo. Indignação aí do André Hernani. André Hernani sempre pontuando, né, seus pensamentos. Sempre com pensamentos muito bem aprofundados e muito bem observados, né? Sempre engrandecendo as nossas transmissões. André Hernan, o nome mais forte do mercado, sempre com as melhores notícias, os melhores furos de reportagem. E agora sim, não temos tempo para mais nada nesse primeiro tempo. Final dos primeiros 45 minutos. Por enquanto, 0 para o Noroeste, 0 para o Velo Clube. Nesses primeiros 45 minutos, dos primeiros 90 minutos dessa grande decisão que vale troféu. Vale o título de campeão do Paulistão Série A2 Sicredi 2024. Em Bauru, no Alfredão, por enquanto, nenhum gol para o Noroeste, nenhum gol para o Velo Clube. Porém, muita informação e muitas observações agora com os nossos comentaristas. Inicio por você, meu querido André Hernan. O que só você observou? É, eu gostei do jogo, achei que as equipes proporam a partida, foram para cima. É, só que assim, a questão da criação, vamos ouvir aí, vamos ouvir. Vamos escutar o Martinelli.
articulador do meio campo do Velo Clube. Gostaria que você fizesse uma leitura desse primeiro tempo. E qual que é o objetivo de vocês aqui hoje? É levar uma vantagem? É sair com empate? Fala um pouco sobre isso. Boa noite. Primeiro de tudo, é lógico, a gente vem aqui para brigar de igual com o Noroeste e tentar levar um bom resultado para casa, né? E o jogo, cara, começamos bem, mas depois eles deu uma crescida no jogo, mas a gente soube sustentar também, né? Isso é muito importante. E agora ver o que o Guilherme tem a dizer para ajustar um pouco e para a gente poder voltar melhor para o segundo tempo e, se Deus quiser, levar um bom resultado para casa. Obrigado. Engraçado que ele não falou Guilherme Alves, né? Então tá aí, né? O Martinelli, meio campista do Velo Clube, né? Dando aí o seu parecer sobre esse primeiro tempo. Vamos ver quem é que vai falar da equipe do Noroeste, né? Da equipe da casa. Jogando hoje no Alfredão, estádio de tantas glórias para a equipe do Noroeste, de tantos momentos felizes para a equipe do Noroeste. Está aí a Falange Vermelha em festa, desde domingo, com o acesso da equipe Noroeste que disputou a elite do futebol paulista pela última vez no ano de 2011. Vamos ver então quem é que fala do Norusca, né? Quem é que vai dar aí o seu parecer desses primeiros 45 minutos na cidade de Bauru e o jogo de volta que você acompanha aqui no Camisa 21 no próximo sábado, agora dia 13 de abril de 2024, a partir das 15h10. A bola tá rolando, nossa transmissão inicia um pouquinho antes, então também fica ligado nas redes sociais do Camisa 21 para não perder nenhum detalhe desse jogaço de volta que vale caneco, né? Enquanto a gente vê aí, né, os melhores momentos deste primeiro tempo sem gols, nesse jogo de ida da grande decisão. É, como eu estava falando, as equipes estavam foram para cima, um jogo muito físico, e o que faltou para mim foi um capricho na questão da criatividade, de você colocar o teu centroavante, o seu atacante em condições de gol. Eu achei que ficou muita luta, muita batalha, muita entrega, mas faltou aquele capricho, faltou alguém que pegasse a bola, botasse no chão e pudesse colocar o adversário em condições. Isso eu falo para as duas equipes, tanto para a equipe do Noroeste, que tinha obrigação e tem obrigação por estar jogando em casa, mas também a equipe do Velo, já que faz essa primeira partida fora, buscando o objetivo aí, como bem disse o Martinelli na entrevista, que é sair de Bauru com esse resultado, esse ponto, enfim, essa vantagem para ir para o jogo final em casa. Mas assim, eu espero que o segundo tempo melhore. Não entendo que vá acontecer algum tipo de mudança, mas a mudança do comportamento dentro de campo das duas equipes tinha que ser essa, de criar mais, de botar mais os atacantes em condições de finalização. Bom, ninguém do Noroeste falou, mas você vai falar, Bira. O que você achou desse primeiro tempo? Cara, Chico, eu achei um jogo muito truncado. Acho que foi igualado, mas eu acho que foi igualado na parte inferior do jogo, vamos dizer assim. Porque não acho que as duas equipes jogaram bem, acho que na verdade elas jogaram mal, ficaram presas umas nas marcações dos outros. Então, tipo, a equipe o ataque do Noroeste, que tem movimentações interessantíssimas que foram mostradas aí no decorrer do campeonato, não conseguiu fazer essas movimentações na defesa do Velo Clube, e o próprio Filipinho e Caio Mancha ficaram muito vendidos ali na marcação do Noroeste também. A gente estava ali, comecei o jogo até citando esse espelhamento de tática, né? Essa linha de 5 atrás nos dois times, 3 zagueiros, os 3 homens ali do meio de campo, 2 sobem, 1 fica mais, no ataque você tem 2 atacantes ali que se movimentam, um com mais velocidade, o outro mais estático, só que realmente na hora que põe esse espelho em campo, as coisas, né, não andam mesmo, né? A gente vê que os espaços não têm aparecido nos ataques das equipes e o jogo acabou se igualando, num futebol ruim. Você vê que não tem nenhum desenvolvimento, quando subiu o som aqui, né? Mas a gente não vê nenhum desenvolvimento mesmo de jogada, de aproximação, de tabela, uma jogada mais trabalhada, tudo ficou, as principais jogadas de perigo ficaram, né, na bola parada, e
acho que os dois técnicos vão pensar em como tentar furar a defesa adversária, porque realmente até teve alguns lampejos ali, a gente viu agora o Rodolfo, esse passe que ele deu pro Carlão, mas você vê que a bola não chega, né? É sempre é aquilo que falta, é o capricho. Exato. É o capricho final. E aí que eu falo que o jogo se igualou muito na parte ruim, tecnicamente. Porque fica muito no para no físico, né? E sempre no quase. É uma bola que quase chegou no Carlão, uma cabeçada que passa, vai para fora, não acerta o alvo, mas ela quase chega. Então você vê que é tudo no quase. E aí quando tá tudo no quase, realmente fica difícil mesmo. Eu até me surpreendo assim com o nível técnico dessa final, porque a gente esperava um jogo melhor e parece que realmente é o jogo do sétimo contra o oitavo, né, na classificação. Não são as equipes do mata-mata, são mais as equipes que apresentaram futebol que, com dureza, né, de classificar ali na Bacia das Almas na primeira fase. Eu não sei se o Bruno Gross vai concordar comigo. Diga. Mas eu esperava mais, como o Bira falou, no sentido assim de tipo, cara, vale taça, né? As duas equipes parecem assim, tipo, subimos, tá muito bom, quem ganhar, ganhou. Eu falei da leveza no começo, né, porque foi uma trocação ali nos primeiros minutos, mas depois virou uma coisa assim, um jogo meio de quem já tá relaxado até demais, talvez, né? Mas eu acho que se alguém vai mudar, eu apostaria aí no Noroeste, até pelo que eu falei sobre o Moisés Egert, e ele tirar o Pedro Felipe, que sofreu na mão do Cezanne ali, e eu acho que ele pode voltar com o Luiz Thiago nessa posição ali para fazer essa dupla com o Carlão. Pedro Felipe teve duas ou três bolas ali para partir no mano a mano. Uma ele conseguiu os dribles e parou completamente, né, porque o Carlão não estava na grande área. E nas outras o Cezanne levou a vantagem ou cometeu a falta. Então apostaria aí na entrada do Luiz Thiago no lugar do Cezanne, do Pedro Felipe para poder incomodar mais o Cezanne nesse trio de zaga do Velo Clube. E é engraçado que o Pedro Felipe fez uma boa partida na outra, né? Foi muito bem. Eu acho que a equipe do Velo Clube, assim, pensando que tá jogando fora de casa, você de fato tem ali... Tá mais tranquilo. Um 0-0, pô, a gente vai decidir em Rio Claro, com a nossa torcida, querendo o título pela primeira vez, porque o Velo Clube nunca conquistou esse título de Série A2, quando conseguiu o acesso, foi vice-campeão. Então, pô, imagino que a equipe do Guilherme Alves está realmente muito tranquila aí com esse resultado. Agora, tem jogadores que também podem mexer ali na partida. O próprio DG é um cara que traz velocidade. Você tem o Foguinho também, que é um cara que traz um dinamismo no meio campo que pode ser interessante. Mas também acho que o Guilherme Alves está mais tranquilo, porque esse resultado é ótimo, na verdade, para o Velo Clube, para decidir em casa com a sua torcida a favor. Muito bem, muito bem. Então daqui a pouco nós voltamos aí para esse segundo tempo, de por enquanto 0 para o Noroeste, 0 para o Velo Clube, mas o que a gente não pode esquecer de falar... Nunca. Que todo mundo já sabe. Vamos colocar o QR Code dela. Centauro. Sua maravilhosa Centauro. Sua chuchuzenta. Olha aí, ó. Aponta aí então aí a câmera do seu celular para esse QR Code. Já fiz uma compra, tá? Já fez? Já fiz. Já fez? Que você comprou? A gargantilha, né? Não tem gargantilha, eu acho, na Centauro. Eu comprei um par de meias. Na verdade, um combo de meias. Puma. Porque você três é pé pares. Frio, porque você é pé frio, né, meu? Hoje tá precisando. Do seu pé frio? Que isso, cara? Não, hoje tá precisando esquentar, por isso que eu comprei. Entendeu? Entendi. Sacou? Pé frio, coração quente. Exato, esse é o nosso André. Sempre. Né? Mas o quente mesmo é o que a Centauro está promovendo. Nossa, pra mas gente. Que. Rei do gancho! O que está promovendo esse pra gente? O que está promovendo? Esse cupom NOR Noroeste ou VEL, que é o de Velo Clube, vai dar desconto para vocês, né? E vocês. Na A2, no Camisa 21, Centauro sempre com muito desconto para vocês. E aí, o Bruno Grossi ganhou aqui a camisa do Bayern de Munique, que já foi vestida por James Rodrigues e tantos outros craques do futebol mundial. Mas o Birinha da Turma... Birinha da Turma? Tem mais produtos para mostrar para gente. Tem mais produto, hein? Mostra aí, Bira. Mostra o produto maravilhoso. Vamos ver o que tem. Essa bermudola. Para meter um corridão, para jogar um fute. Tem short esfera aqui. E outra, dá para jogar um tênis. Se parece futebol com essa bermuda que não é de futebol, isso aí é para sair, para jogar um tênis. Tênis. Não, sair para onde?
Não, é pra praticar esporte. Uma feijoadinha no beijo de no língua no sábado com esses shorts. Pode ou não, não pode? Não, não pode? Aí tem que meter um shortinho melhor, né? Mas e um selinho com esse, pode? Só se for pra se despedir pra ir no tênis. Então, mas uma corridinha. Aquele linguão diferente, não, nada disso. Não serve pra ir tomar um negocinho sábado à tarde depois de dar uma corridinha? Não serve. Ô, louco. Não, isso aí é pra você praticar o seu esporte. Ou pra ficar em casa no sofá aí, vendo televisão. Trote paquera no Ibirapuera. Ah, isso, serve, é serve isso, muito. Entendeu? Serve muito. Porque você passa e dá aquela piscada. Como que é um trote paquera, André? Aqui você mete aqui e aí quando passa você já aproveita o movimento da cabeça e dá aquela piscada. Piscada. Entendeu? Eu gosto. Sabe muito, André Hernan. Eu gosto quando o André Hernan do nada vira carioca. Não, é uma das coisas mais ridículas do futebol brasileiro. Mas enfim, utilize aí o cupom do Noroeste e do Velo Clube. Tamo junto, Centauro. É nóis aqui no Paulistão, Série A2 Sicred. Muito obrigado pela... O Bira pegou pra ele? Ele furta. Mas, ô, Chico, queria trazer aqui que um comentário que falaram, meu, o Bira tá um pouco atordoado de domingo, DG saiu, é verdade, tá? Eu pensei no Rian e falei DG, mano. Mas o Rian é uma ótima opção aí pro segundo tempo também de velocidade e, enfim, o DG realmente já foi embora. Tô atordoado de domingo ainda, família, perdão. Faz parte, Bira. Faz parte. Fica tranquilo, não precisa ficar assim. Bom, hoje tem muita gente chegando aqui, né? Hoje tem muita gente aqui chegando no Camisa 21, né? Pra você que ainda não é inscrito, porra, não mosca não. Se inscreve aí, pô. Se inscreve aí porque a gente quer muito sua participação aqui com a gente. Então se inscreva no canal, ative o sininho. Aqui no Camisa 21, né? Tem o Paulistão Série A2. Tem o React, que é o programa do Bira, que o Bira encabeça. Onde ele curte todos os jogos aí com vocês, né? Então, né? A gente quer muito, muito mesmo que você se inscreva aqui no nosso canal e não perca principalmente o React do Bira, tá? E olha, você que tá chegando aqui quer conhecer ainda mais, né, os canais da NWB, a gente vai rodar agora um vídeo muito legal para vocês. Bora ver. Sabe o que o Desimpedidos, o Camisa 21, canal do André Hernan e o Corrida na Veia têm em comum? Todos eles são da NWB. Os três primeiros falam sobre futebol, digamos, com uma abordagem diferente. O Desimpedidos é o lar da ousadia e alegria e onde a zoeira não tem fim. O canal que revolucionou a maneira de consumir futebol continua a todo vapor, com entrevistas, viagens, desafios do Fred mais 10 e grandes projetos como a Supercopa Desimpedidos. Pode cravar! Pode cravar! O Real Castiguinho no final! É o grande campeão da Supercopa 2023! No Camisa 21, canal que você está assistindo nesse momento, diga-se de passagem, garotinho, rola muita análise e resenha, além de trazer pra perto o sentimento mais genuíno do torcedor, com o Meiuca, transmissões de campeonatos e react dos clássicos. Já no canal do André Hernan, o nome mais forte do mercado, você fica por dentro dos mais diversos bastidores do futebol brasileiro, seja com entrevistas, visitas aos clubes ou aquela última informação. Olha só, hein? Fim de novela, ou pelo menos tá se encaminhando aí pro fim dessa novela, Rames Rodrigues. Mas se o seu negócio é corrida, apresentamos o Corrida na Veia. Toda a cultura do esporte, seja ela de rua ou profissional, você encontra por aqui. Além de avaliações de produtos, experiências e dicas para melhorar seu desempenho. Ah, se eu soubesse, lembra pra mim, acho que celebração. Agora você já sabe, né? Pensou esporte? Pensou nos canais NWB. Siga a gente e aproveite nossos conteúdos de todas as maneiras. Tamo junto, turma! Tamo junto, turma! O que que você tá rindo, André? Não, o que que você tá se divertindo? Não, tô nada. Não tá? Não fica... tá se divertindo? Não, tô me divertindo. Ah, beleza. Então. Pera aí, então. Já que ele não tá se divertindo. Pra você, vir aqui é um sofrimento, então. Você fica aí falando que eu fico, como é que é, ensinando aí, como é que é piscadinha em corrida e tal, aí eu fico tomando cartão amarelo, né?
Opa, ah, mas então tem quem? Ah, tem quem então te cobrar? Não tô entendendo. Não, não. Tá catamarã de quem? A cobrança do público em geral. Ah, né? O público, né? Os aficionados? Isso, o público em geral. Furo nosso que não demos. Ah, o público em geral. Entendi. Os aficionados, né? Isso. A turma, né? Isso. Os cara. As fontes cobram. Os cara, né? Os cara, né, velho? É, as fontes cobram. Entendi. Tá aí o André Hernan vivendo mais um drama aí. Ele que falou besteira e recebeu um WhatsApp aqui. Mas faz parte, né? É o nome mais forte do mercado, não tem jeito. Ó, tem alteração aí, Bira. Quem é que entra e quem é que sai? Vai mudar! Vamos pegar aqui, Chico. Calma aí, já venho com a informação. Muito bem, ó. Saiu então o Diego Maia, entrou o John Egito, né, Bira? É isso mesmo? É isso. Ei. Saiu o Diego Maia com a camisa número 15 e entrou o 77, John Egito. Muito bem. Então aí o John Egito entra com a 77. Imagino eu que aí o PH vai pra ala esquerda e o John Egito pra direita, né, Bruno? Isso, foi o que aconteceu nos minutos finais ali do jogo contra a Portuguesa Santista, em que pese o quarto árbitro ter erguido a placa do número 11, é verdade, se confundindo, né? Com o número 77. Mas é o que eu falo, eu sempre passo o recado para os fabricantes de camisa. Sabe muito, hein? Fabricantes de camisa, por favor, consultem narradores antes de fazer o design das camisas. Consultem comentaristas. Liguem pro Chico, o telefone dele aqui é fácil, a gente descola para vocês. Não passem vergonha. Aí o desabafo do André Hernan. Fica aí a indignação. Esse cara tão coeso aí do nosso jornalismo, esse cara tão do bem, André Hernan, é o nome dele. Apita o árbitro, bola rolando para esse segundo tempo. São os últimos 45 minutos do primeiro jogo da grande final do Paulistão Série A2 Sicredi. Por enquanto 0-0, né? 0 para o Noroeste, 0 também para o Velo Clube. A equipe do Norusca mexeu, a do Velo Clube não, né? Do lado do Noroeste, na equipe do técnico Moisés Egert. Tivemos a saída do Diego Maia, camisa número 15, para a entrada do John Egito com a 77. O Velo Clube volta da mesma maneira. O técnico Guilherme Alves não mudou. E aí uma... Nossa, um lance peculiar, né? Bem, muito peculiar. Bem peculiar, né? Ali do Luizão com o Caio Mancha. Mas aí eles também, né? Depois do lance se cumprimentaram, tudo numa boa. Ali com o Luizão, com o Caio Mancha. Já as primeiras movimentações aí da volta para esse segundo tempo. Você ligado com a gente no Camisa 21, é um prazer ter você conosco. É falta para o Velo Clube. Tem ali próximo da bola o Filipinho. O Léo Campos um pouco mais distante. Rolou para o Léo Campos, vem a batida, espalma o Reinaldo. Parecia que não ia dar em nada, mas sentou o rei lá de trás, o Léo Campos. Você vê aí na repetição, olha aí, ó. Rolou para ele o Filipinho. Aí o Léo veio com a perna canhota, sentou o pé. Ela pingou na frente ali do Reinaldo, uma bola difícil. Tava atento, tava ligado ali o goleiro do Norusca. Espalmando pela linha de fundo, é escanteio pro Velo Clube. O Galo Vermelho já tem a primeira oportunidade. E a primeira movimentação nesse início do segundo tempo, bola alçada. Afasta de lá o Noroeste. A sobra do Velo Clube. Passe vai errado, consegue tirar lá de trás o Balardinho. Tentativa mais à frente com o Rodolfo, não chega nele, retoma por ali o Velo Clube. A briga era do Miguel, ele perde a posse de bola. Coloca no chão agora o PH. Errou o passe. Retoma novamente o Velo Clube. Toque bonito pro Misael. Ele olha para a grande área ainda, Misael. Tem dois em cima dele. Foi pro chão, pediu a falta. O Lucas Belotti não marca nada. Não marca absolutamente nada. Escapa pelo lado esquerdo o Matheus Blade. Ele vem conduzindo, joga mais à frente. É pro Pedro Felipe, tem um jogo de corpo, mas foi faltoso. O Lucas Belotti apita, André Hernan. Não, o Matheus Blade errou o passe, né? Jogou muito curto. Eu acho que ele poderia carregar um pouquinho mais a bola. Ele tem qualidade para isso, mas acho que tá sem confiança. Olha o passe que ele deu. Ele nem olhou no ponto, né? Ele nem olhou. Só deu no vazio. Só deu no vazio. Enfim, acho que o Matheus Blade, como eu falei no primeiro tempo, no final do primeiro tempo, é um jogador que vem sem confiança nessas últimas duas partidas. São partidas decisivas, é a do acesso, essa aí vale taça. Então é um jogador que às vezes o treinador até pode tirar ou de repente colocar no banco, o cara recuperar essa confiança. Rebenta lá de trás o Luizão. Ele esticou na perna canhota, brigava por ali o Blade, de novo o Velo Clube com o Filipinho. Foi um chutamento agora, né? Nem cruzamento, nem chute. Ficou com ela de boa o goleiro Reinaldo, né? Já temos aí 3 minutos jogados nesse segundo tempo, por enquanto 0-0. Lembrando você, né, que esse é só o jogo de ida da final do Paulistão Série A2 Sicredi. Jogo de volta você acompanha
conosco nesse sábado. A bola rola a partir das 15h10. Então fique ligado nas nossas redes sociais para saber o horário do início da transmissão, que você curte ao vivo, gratuito e com imagens, direto do Benitão, em Rio Claro. A transmissão para a gente entender juntinho, né, curtir. E com todos os detalhes, quem levanta o caneco do Paulistão será do Sicredi no ano de 2024. Ballardin, na perna esquerda, ele tenta o passe por elevação ali para o Pedro Felipe, brigou por ali o Mancha, conseguiu tirar de cabeça. Comando ainda do Noroeste. Rodolfo vem buscar, foi derrubado pelo Martinelli. Lucas Belotti apita. Belo Clube volta melhor, Bruno Grossi? Volta jogando mais adiantado, incomodando mais a saída de bola do Noroeste. Mas assim, melhor não dá pra dizer ainda, Chico. Mas uma postura diferente pra gerar um pouco mais de desconforto nessa saída do Noroeste. Eu citei ali, né, o Bruno. Vai daí, Chico. Eu achei que era um replay. É o Blade. PH, caminhando para o quinto minuto, PH, tentava o passe, teve o corte, o Filipinho se manda, ele recebeu o contato ali e foi para o chão. O Lucas Belotti, observando, achou que não foi nada. Bom, para concluir aqui o que eu ia falar, eu tô achando que as duas equipes ainda estão presas, né, nesse começo de jogo. E muita gente nos comentários falando, pô, mas Bira, você quer um jogo de qualidade, vai ver a Série A1, vai ver... Champions. Mas, apesar de entender também o nível técnico, que é menos estruturado, o Paulistão A2, a gente tem jogos muito bons, a gente teve. Então, por isso que me surpreende, afinal, tá num nível tão baixo tecnicamente. Afinal tá rolando. Exatamente, afinal tá rolando. Afinal a gente tá assistindo. Só que é isso, erros assim, por exemplo, de toque de bola pra nenhum lugar, porque eu não sei se é nervosismo de final também, acho que isso pesa, mas eu acho que tem aquela coisa de garantir o acesso e vira um jogo mais estudado. Não precisamos aqui se matar em campo, sair com divididas fortes, a gente pode tirar um pouco o pé ali numa dividida ou outra. E aí eu acho que os jogadores estão um pouco acomodados mesmo no gramado de movimentações, tá? Tô sentindo falta dessas movimentações. O Moisés Egert é um cara que fez muito bem isso durante o campeonato inteiro com o Noroeste. Por mais que a campanha do Noroeste ali na primeira fase, aos trancos e barrancos, era uma equipe que se movimentava muito. Por enquanto, tô sentindo tudo ainda muito preso. Olha o Blade tentando ali pelo meio. Tem o corte. Comando do Velo Clube agora com o Filipinho. O Filipinho voltou bem para esse segundo tempo. Agora foi derrubado, o Lucas Belotti marca a falta. O Filipinho que a gente não pode dizer, né, que teve um primeiro tempo apagado. Longe disso, né? Não foi um primeiro tempo apagado. Porém, quando a gente já passa aí de 6 minutos jogados nesse segundo tempo, a gente observa um outro Filipinho, né? Um pouco melhor, né? Foi bem no primeiro tempo, mas agora mais voluntarioso, imagino eu, né, meu querido Bruno Grossi? Não, tanto o Filipinho quanto o Rodolfo, os dois meias, os dois camisas 10, eles estão circulando bem pelo campo, assim. Talvez sejam os que mais estejam saindo do lugar, saindo dessa zona de conforto para buscar o jogo e tentar criar espaço onde os times não encontram. É falta pro Velo Clube, tem Filipinho e Léo Campos. Autorizado, quem vem é o Léo. Na perna canhota, levantou, subiu por ali o Luizão e afastou de cabeça do jeito que deu. É escanteio pro Velo Clube. 7 minutos já jogados nesse segundo tempo, por enquanto 0-0. 0 pro Noroeste, 0 pro Velo. O jogo de hoje realizado na cidade de Bauru, no Alfredão. E aí no sábado em Rio Claro, a grande decisão, os últimos 90 minutos no Benitão, que é o estádio do Galo Vermelho, né? Lembrando que empate aqui, empate lá, né? Se o placar agregado terminar empatado, não teremos prorrogação, são penalidades direto. Léo Campos, autorizado, bola alçada, quem chega de cabeça tem um toque lá pro meio, tá lá dentro! Você vê na repetição de mancha pra mancha. Léo Campos levantou, caiu Mancha, testou firme, encontrando Gabriel Mancha.
O zagueirão tava atento, dá um tapa de primeira, ela morre dentro do gol. De mancha pra mancha, de mancha pro gol. O Velo abre o placar. 0 pro Noroeste, 1 pro Velo Clube, André Hernan. Ah, foi um gol que tava sendo desenhado nas raras oportunidades que a gente tava vendo no primeiro tempo das duas equipes. Muita eficiência na bola parada, uma vamos dizer assim, uma jogada ensaiada, isso é bola de treino, com certeza. É, isso é trabalhado pelo Guilherme. É, e o Velo Clube abre o placar e agora o jogo vai ficar interessante porque o Noroeste vai ter que ir atrás do resultado, vai ter que se abrir mais. E aí esse jogo vai deixar de ser físico e truncado. E ele vai passar a ter mais oportunidades. Por enquanto, eu vou dizer para vocês, com muita justiça, o time adversário vence o time da casa. O Velo Clube abre o placar, PH tentou mais à frente pro Rodolfo, ele foi pro chão, Lucas Benetti mandou seguir. Vamos caminhando para 10 minutos, o Velo tá na frente com o gol de Gabriel Mancha, Bira. Pois é, jogar mais uma bola parada, né? Porque as chances de perigo só têm aparecido em bola parada. E um vacilo ali do defensor, eu não consegui pegar. Foi o John Egito que entrou agora, tá frio. Pode ser que não tenha entrosado ali na movimentação da defesa, porque claramente, assim, a defesa do Noroeste sai para deixar ali o Mancha, o Gabriel Mancha, né? O zagueiro, em posição irregular e fica um jogador ali, que é o John Egito, esperando o Gabriel Mancha a vir em posição legal por conta disso e anotar o gol. Um vacilo da defesa do Noroeste e tem sido assim, cara. A defesa vacila, o ataque tem a chance de aproveitar e são poucas vezes que isso tem acontecido. Então quem aproveita vai sair na frente do placar e foi o Velo Clube que conseguiu aproveitar. Bruno Grossi, o Velo está na frente fora de casa nesse jogo de ida da decisão. Dá para destacar mais uma vez a precisão dessa contratação do Caio Mancha. Ele fez 2 gols nas outras fases eliminatórias que ajudaram o Velo a chegar a essa decisão e a conquistar o acesso. Agora ele aparece ajudando com uma assistência de cabeça, né? Um dos fortes do Caio Mancha, revelado na base do Palmeiras, ajeitou essa bola para o Gabriel Mancha, né? Da mesma família. Um grande gol do Velo Clube que voltou com um pouquinho mais de ousadia para esse segundo tempo. E olha aí, vem o Velo Clube de novo. Foi acionado por ali o Mancha, Caio Mancha. Mas a bandeira já estava erguida. Passamos aí de 11 minutos. É o Velo quem está na frente. Na volta desse segundo tempo, o Velo abre o placar com o zagueiro Gabriel Mancha. Tem comentário, Bira? É o comentário do Flávio Gonçalves aí, todo o seu cacuete de humor. Esse título vai ficar manchado. Sim. Ah, eu entendi. É, Caio Mancha, Gabriel Mancha. Faltou o Rodrigo Mancha, lembra do Rodrigo Mancha? Jogou no Curitiba, no Santos. No Santos não foi tão bem, mas no Curitiba ia bem. Ah, era gente boa, André? Gente finíssima. Exemplo. Então é falta agora pro Noroeste, né? A gente vê aí. O Caio Mancha também é uma resenha espetacular. É falta pro Noroeste, a gente via ali na imagem anterior já o Gabriel Félix, né? Formando aí a sua barreira. O Lucas Belotti estava conversando aí com o Filipinho. Vamos caminhando aí, ó. E chegando em 12 minutos desse segundo tempo, o Velo vai vencendo. Oportunidade agora do Norusca. Vai levantar a bola na área, na perna direita do zagueiro Balardim. Autorizado o Balardim. Deu lá no meio, vamos ver quem chega de cabeça. Vai sobrar pro Carlão, tá lá dentro! Olha aí, ó, como chega no Carlão, no travessão e perdeu. Impressionante, o narrador, é porque o Norton puxa a rede. Pareceu que entrou por causa disso. O Norton puxa a rede, eu gritei gol. Mas ela estourou no travessão e depois o Belo, impressionante, depois o Blade perdeu. Ué, Chico, não, agora a sensação que... era nítida de gol, que a bola tinha varado a rede, assim, tinha... passado por dentro. Mas agora é isso, né? Tudo que eu elogiei, agora vale a crítica aqui.
gol perdido pelo Carlão, porque... Carlão? É, porque eu acho que não, hein? Era difícil o voleio não, ali, mas o toque ali, eu acho que a opção do voleio, inclusive, foi errada, porque se ele escora com a cabeça, ele conseguiria ter feito, ter achado ali uma direção melhor na bola. Tentou dar um voleio, a música tocou, enfim, é isso, não saiu o gol do Carlão. O pessoal tá me arrastando aqui, ó, pra tristeza do Bira, não saiu o gol do Carlão. É, não torço pro Carlão, assim, que eles estão achando. Falaram aqui, ó, o Maurício Rodrigues tá falando que a música zicou o gol do Noroeste. Distraiu o Blade. Culpa do Kevinho, é o Kevinho que põe a que música. Isso? É o Kevinho. Meu Deus do céu. Eu tinha certeza que a bola tinha entrado, porque foi puxada a rede. No momento exato. No momento exato. Mago do ilusionismo. Nossa. Muito bem, acontece, né? Não entra. O Velo Clube vai vencer por 1-0. E tem a oportunidade lá o Campos, bola alçada, sobe por ali e consegue afastar o Blade. A sobra ainda do Velo, Léo Campos deu lá no meio, toque de cabeça do Miguel, teve o desvio, vai pela linha de fundo. É mais um escanteio pro Velo Clube. O Léo Campos bate muito bem na bola, né? Bate. As cobranças dele são muito perigosas, mesmo nesse rebote, é como ele consegue encontrar o Miguel ali com facilidade. Lateral esquerdo de boas características ofensivas. E o jogo melhorou, hein, Chico? O jogo melhorou, o jogo tá lá e cá. Vamos caminhando aí para 15 minutos. É mais um escanteio pro Velo Clube. A zagueirada inteira na área, vamos ver quem chega de cabeça. Tem a sobra, Blade tira. Ficaram pedindo toque de mão por ali. Olha o Misael, experimentou de longe. Acabou chutando forte demais. Acaba subindo a beça ali, o chute na perna direita do Misael. Somente tiro de meta para o goleiro Reinaldo. E aí o Noroeste, né? Tá checando o lance, né? Vai checar. É, foi por conta da reclamação do toque de mão, Bruno Grosso. Exatamente. O time do Velo Clube na hora ali protestou. O juiz não deixou o tiro de meta ser batido. Tá esperando minimamente um sinal ali da cabine do VAR. O João Bortolotti tá aqui desesperado no chat falando: Bira, manda um abraço para mim. Então eu vou mandar um abraço pro João Bortolotti. Um abraço, João. Um abraço, João. Tamo junto. E, bom, já que falamos de comentário, o Jefferson Rodrigues fez uma lembrança interessante. O Gabriel Mancha e o Miguel, eles foram dupla de zaga da União São João. E agora vieram os dois ali para a equipe do Velo Clube e conseguiram acesso, ou seja, da quarta divisão do Paulista, direto para a primeira. Passamos aí, ó, de 15 minutos, chegando aí em 16. O Velo Clube tá na hora de mexer, Bruno Grosso? Não, o Velo Clube tá seguro no jogo agora, Chico. Assim, não vejo necessidade de mexer, talvez ganhar um fôlego novo daqui a pouco para puxar mais os contra-ataques, mas tá tranquilo, tá com as ações do jogo, toca a bola com mais tranquilidade, o Noroeste não consegue incomodar tanto assim, tirando esse lance que o Carlão faz essa pressão, mas o Velo Clube tá mais sossegado. Passamos aí, ó, já de 16 minutos... Velo Clube tenta se mandar pelo meio. Olha o Caio Mancha, abertura do lado esquerdo. Encontra por ali o Martinelli, tá o Maicon na marcação, bola alçada, subiu de cabeça por ali o Misael, consegue tirar de lá o PH. A sobra do Filipinho, ainda viva pro Velo. Vai chegar de novo no Filipinho, ele deixa mais atrás com o Norton. O Norton já abre do lado esquerdo. Pressão agora do Velo Clube. Miguel. Tenta ganhar campo pelo lado esquerdo, Galo Vermelho, Léo Campos, o cruzamento. Coloca o corpo na bola o Maicon, Norton. Na hora que ele abrir ali para o Léo Campos, acabou indo sem direção. Chico. É mesmo lateral, diga. Vandalismo aqui no meio da transmissão, tá? Eita! É, André Hernan catou uma caneta da mesa aqui, que não era dele, acho que era sua. Veio aqui na minha escalação, no nome do técnico do Velo Clube, Guilherme Alves, e riscou o sobrenome Alves. Só ele Guilherme. Tá protestando demais. Muito bom que ele é revoltado com o sobrenome. Umas coisas pequenas, né, velho? Tipo, olha lá. É, vamos ver. Daí o Noroeste com o Carlão. Abertura do lado direito, pode vir cruzamento, bola alçada. É pro Pedro Felipe, encaixa. Sobe lá no alto e fica com ela o Gabriel Félix. E tá desacordado, hein? Não? Vamos ver, né? Ficou caído por ali, caído. O Gabriel, de um jeito estranho. De um jeito muito estranho. Depois do choque com o Pedro Felipe. A cabeça no chão, acho. Até. Eu acho que bateu na perna do jogador. O Misael, né? É. Epa! Olha. Vai onde? O Misael. O Misael de novo aí, no show de replays. Né?
Cara, o PH aqui é um ótimo jogador, muito habilitado em vários times aí. E como o Filipinho também, acho que no Velo Clube é um cara que cabe aí no, na Série A1, se disputar pelo Velo ou não, pode estar em outro time da Série A1 aí, cabendo uma Inter de Limeira. É, lembrando também que a Série A2 do ano que vem vai contar com o Ituano, equipe tradicionalíssima aí, que em 2015, né, chegou a ser campeã paulista, 14, em cima do Santos. Do meu Santos, exatamente. E agora vai disputar a Série A2, cara. Uma loucura. E o Santo André também, que voltou aí para A2. Aí o Noroeste com o Ballardin. O Ballardin olha mais à frente, deixa com o Blade. Esse é o PH. Blade. Ginga por ali, tenta mais à frente o toque, foi pro chão Pedro Felipe, pediu a falta, o Lucas Belotti marca. 19 minutos já jogados nesse segundo tempo, 0 pro Noroeste, 1 pro Velo Clube, gol do zagueiro Gabriel Mancha. Noroeste sentiu o gol, André Hernan? Eu acho que continua sendo a mesma equipe do primeiro tempo, né? Equipe lenta, sem criatividade. É, o Blade é um jogador que está, por exemplo, sendo muito criticado aqui no nosso chat pelos torcedores do Noroeste. E eu vejo que, de fato, ele é um peso ali negativo para esse setor aí de meio campo e ataque do Noroeste. Acho que não é que sentiu o gol, eu acho que continua jogando mal. E mesmo sendo jogando em casa. Ballardin autorizado, deu lá no meio, ainda vivo, apareceu o Gabriel Félix, tira de lá o Norton. Tenta agora renascer a equipe do Norusca. Jonatas Paulista. Ele deixa do lado direito com o John Egito. Ginga por ali. Tenta mais à frente. Com dificuldade o Noroeste. Não precisando agora correr atrás do placar. Mas com dificuldade. Né? O Velo Clube fez o seu gol. Sai na frente. E agora fica fechadinho lá atrás. Já passamos aí de 20 minutos. Léo Campos. Ele olha mais à frente, busca opção. Consegue o corte de cabeça do Noroeste. Miguel. Era para Filipinho, briga por ali o Caio Mancha. Será que ele vai chegar? Chegou. Chegou bonito. Foi para cima do Maicon. E a oportunidade era boa, hein? Se passa ali do Luizão, o Filipinho já escapava igual um foguete. Ganha um arremesso lateral, vai agora chegar ali pertinho o Lucas Belotti, porque vai ter alteração na equipe do Velo Clube. Vai sair no time do Velo o Lucas Dunibira. Exatamente, vai entrar o camisa 20, Guilherme Garré. Então, Guilherme Garré entrando no lugar do Lucas Duni. Teve seus lampejos o Lucas Duni, né, o Bruno Gross? No comecinho do jogo ele estava mais ativo, até deu aquela primeira cabeçada, né, que o Reinaldo fez a defesa em dois tempos, mas depois sumiu. É, acho que os dois times estão pecando no mesmo lugar. Esse segundo atacante, tanto o Pedro Felipe do lado do Noroeste quanto o Duni do lado do Velo Clube, não funcionaram na partida de hoje. Mexe aí o Guilherme para tentar dar esse gás novo, principalmente na hora dos contra-ataques. Aí o Velo Clube. Tentava ali o Filipinho mais à frente para o Misael e deu certo. Pode vir o cruzamento. Fica com ela o goleiro Reinaldo. Oportunidade era boa ali do lado direito. Blade. Ele perde a posse de bola. O Misael retoma, porém a falta é marcada. Blade também não está bem, né? Blade não está bem, né? Desde o jogo que o Noroeste conseguiu acesso, a gente estava falando isso, né? Perdeu muitos gols, né, contra a Portuguesa Santista, arriscou muito de fora da área sem nenhuma qualidade, perdeu o gol dentro da área também e realmente desde então parece que sentiu, né, ali a partida mal jogada e hoje também entrou fora de rotação, assim, até é isso, acho que faz parte dessa dificuldade do Noroeste no meio de campo, passa também pela má atuação do Blade. Olha o Caio Mancha, foi acionado! O Caio perdeu ali na velocidade, vai ter que tentar alguma coisa ali pelo lado direito. Aí ele encontra no meio o Filipinho, mas o Filipinho é pequenininho, ele jogou muito pelo alto. Aí o toque de cabeça não chega direito no Filipinho. Aí, quando
Fabiano tentou para o Guilherme Garré, também não foi do jeito que imaginava. Noroeste agora ganha a campo ali do lado direito com o Pedro Felipe, tem um Carlão pelo meio. Pedro Felipe está brigando, é ele contra o Miguel, ainda Pedro Felipe. Tentou mais à frente para o Rodolfo, tem um cruzamento, foi forte demais. Viaja a grande área inteira. Quem vai buscar é o Gabriel Félix. Tá aí o goleirão, ó. Saiu ali de dentro do gol. Pegou na lateral direita e já arrebentou lá pra frente. Corta de cabeça o Luizão. Blade venceu pelo alto, mas venceu cometendo a falta. O Norton foi derrubado. O Lucas Belotti apita. Chico, vale ressaltar aqui que o Noroeste, nos últimos 6 jogos, conquistou apenas 1 vitória, que foi contra o São Bento ali, fora de casa, inclusive, deu a classificação, mas não conseguiu ganhar da Portuguesa Santista, foram 2 empates, você vai perdendo agora do Velo Clube, e os outros jogos também foram entre empates e derrotas. Esse é o quinto, né? Esse é o quinto. Isso. O Guilherme Garreca entrou, é um jogador experiente, né? 31 anos, e vai ter mudança aí? Então, saindo o Rodolfo para a entrada do 38, que é o Bala. O meu Bala. No Noroeste. O pessoal tava pedindo aqui no chat. E vai entrar também, Chico. O Israel, né? No lugar do Blade. Então, o Israel no lugar do Blade e o Bala no lugar do Rodolfo. E o Samuel Pizzi também entrou. Samuel Pizzi entrou no Velo Clube, a gente já confirma no lugar de quem. Muito bem. Então, Samuel Pizzi entrou também no Velo Clube. Será que foi no lugar do Misael? Provavelmente, né? Provavelmente foi no lugar do Misael. É, até porque não faria sentido o Guilherme agora desmontar a linha de 3 ali, de repente fazer a dobradinha que ele fez no começo da temporada, né? Com o Misael e o Samuel Pizzi jogando ali pela direita. Então, daqui a pouco, o Bruno Grossi confirma aí. Isso mesmo, Chico, Misael saindo. Então beleza, então Misael saiu, Samuel Pizzi no lugar dele. Entrada do Samuel Pizzi com a 17. 25 minutos já jogados nesse segundo tempo. Noroeste 0, Velo Clube 1. Gol do zagueiro Gabriel Mancha nesse segundo tempo. Já estoura lá de trás o goleiro Reinaldo. Sobe de cabeça e faz o corte o Léo Campos. Retoma lá na frente o Velo Clube com o Martinelli. Pode vir cruzamento ainda. Martinelli desacelera. Sempre carregando na perna canhota. Tentativa mais atrás. Era pro Mancha, pro Filipinho. Quem retoma? Olha aí que... Entrou bem o Israel, hein? Entrou bem o Israel. Ele acabou perdendo ali a posse de bola. E perder a bola é um perigo, viu? É um perigo. Filipinho. Samuel Pizzi. O tapa mais à frente. Escorregou o Norton. Não chega o camisa número 5. Se manda agora pelo lado direito, Noroeste. Aí o Bala. Pra cima do Miguel. E pra cima do Miguel, não. Já arrebentou lá na perna canhota. Não quis saber de brincadeira o zagueirão do Galo Vermelho. O pessoal tá na bronca aqui com o Moisés Eggert. Falando, ué, tirou o Blade. Quem que eu vou xingar agora? É, achei que ia falar da saída do Rodolfo. Que eu não que eu também tiraria. O Rodolfo estava super bem na partida. É, fez o melhor do primeiro tempo. Fez um ótimo primeiro tempo, né? Talvez segundo tempo abaixo do primeiro, mas encontrando seus caminhos. Está aí o Noroeste com o Pedro Felipe. Tentava por ali, a marcação apertou em cima dele. Ainda o Norusca, Jonatas Paulista. Foi para o chão, em cima do Lucas Belotti. Agora sim o Lucas Belotti marca a falta. Falta a favor do Velo Clube. Vai ver aí na repetição. Olha aí, ó. Filipinho girou e aí quando girou foi derrubado. Olha, pelo Pedro Felipe. Não, tá aqui elogiando o árbitro, tá, mas assim, foi nato. É, o Pedro Felipe já tinha ocupado o espaço ali, não tinha como o Filipinho seguir com a bola nessa jogada. E obviamente sendo um jogador mais leve, a hora que veio o contato ali de jogo, ele caiu, mas também não marcaria essa falta. 27 minutos. Daí o Norton. 0 para o Noroeste, 1 para o Velo Clube. Norton. Era ele contra o Jonatas Paulista. Prefere deixar lá atrás. Filipinho vem buscar ali do lado direito. Vai girando essa bola sem pressa nenhuma o Velo Clube. E levando um ótimo resultado até aqui para Rio Claro, hein? Olha aí o Filipinho. Ele pode abrir do lado esquerdo. É exatamente isso que ele faz. Ali com o Léo Campos. Vem o cruzamento. Subiu. O Mancha junto com o Reinaldo. Fica com ela o goleirão do Norusca.
Bola muito bem trabalhada agora do Velo Clube, Bruno Grossi. Muito bem trabalhada, ela só não tirou nota 10, óbvio, por não ter saído gol, mas porque o Léo Campos ali no último passe, ele podia ter rolado para trás para o Garré. Foi até a reclamação do Garré ali, que abriu os braços, sinalizou para o Léo, mas o cruzamento acabou sendo perigoso também, o Reinaldo precisou sair, porque o Caio Mancha já estava com a cabeçada engatilhada, Chico. Tá aí o Norton. Tem o Léo Campos agora aparecendo pelo meio. Ele fica na marcação. Se manda agora o Morusca. Se manda com o bala. Pelo lado direito. Ele pode acionar o Carlão. É isso que ele faz. O Carlão levava ali para a linha de fundo. Foi muito forte. Apareceu por ali o Cesani. Ajusta o lance. Já gesticula ali com seus companheiros. Arremesso. Lateral é para o Noroeste. Tem pressa agora a equipe do técnico Moisés Egert. Jogando dentro de casa. Com o apoio da sua torcida, Luizão já abre do lado esquerdo. Agora o PH tá jogando do lado que começa, né? Que ele começou, o seu lugar de origem. Lateral esquerdo, camisa número 6. Olha o tapa, mais à frente para Pedro Felipe. Limpou pro meio, vem a batida! Vai pela linha de fundo. Pedro Felipe fez o giro certinho. Na hora do chute não acertou o gol, não levou perigo. Você vê aí na repetição, olha como ele ganha. Do Samuel Pizzi. Parece até que sobrou uma mão por ali, né? Samuel Pizzi está caído até agora, ele sentou o pé, foi sem direção. Bola rasteira. Somente tiro de meta para o Gabriel Félix. É, acho que a jogada ali foi normal, né, com o Samuel Pizzi, mas vale ressaltar que o Pedro Felipe está fazendo uma partida legal, interessante. Está procurando o jogo, né? Se a bola não está conseguindo chegar nele, você vê que ele carrega bastante, consegue driblar e tem tentado a finalização. É, junto com o Rodolfo ali, eram os dois que estavam movimentando mais aí o ataque do Noroeste. Que roubou a bola e desce de novo. Tentava de novo ali, né? Tentava de novo ali o Norusca. Agora vai chegar ali no PH. Olha a briga do PH. Tentou o chapéu pra cima do Norusca. Conseguiu, né? Do jeito que deu, mas conseguiu, mas acabou cedendo o arremesso lateral. E ó, e vem mais substituição aí na equipe do Moisés Egert no Noroeste. Vai sair então o Pedro Felipe, entrar o Lucas Douglas, Bira. Exatamente, saindo Pedro Felipe com a camisa número 7, entrando com a camisa número 25, Lucas Douglas. Capaz ele jogar o PH para a segunda linha agora, hein? Então o Lucas Douglas entrando aí é sempre uma presença, né? Uma presença marcante sempre no segundo tempo da equipe do Noroeste. Então entrando aí, camisa número 25, Lucas Douglas, ele aí na sua imagem. No lugar do Pedro Felipe, camisa número 7. Por ali o Samuel Pizzi, faz o corte o Norusca. Norton apareceu, tentativa é com o Martinelli. Levantou a perna canhota, não encontrou ninguém, retoma agora, o comando é do Bala. Noroeste troca passes ali no seu campo de defesa. Jonatas Paulista, passe por elevação, tentativa com o Carlão, sempre muito bem marcado ali pelo Cesani. O Carlão vai brigar, ele contra o Cesani. Melhor pro Noroeste, melhor pro Carlão, arremesso lateral. Bom jogo do Cesani, Chico. E o Carlão aparecendo pouco, né? Pouquíssimo, a bola tá chegando quase nada pro Carlão nesse jogo, só naquele lance do voleio da ilusão. Pois é. No voleio da ilusão, no voleio da música, no voleio de tudo. Aí o Velo com o Filipinho. Ele tentava o passe mais à frente pro Guilherme Garré, não chega nele. Faz o corte Norusca. Você sabe que o Guilherme Garré é um jogador experiente, né? 31 anos, Santo André, São Bernardo, Figueirense, Remo. É, e é um jogador que você não sabe, mas ele tem o Wikipedia em inglês. Falando em Wikipedia, recomendo. Vai lá, Chico, vai lá. Vamos ver. Caiu o Noroeste. Israel. Aparecendo pelo lado direito, tá pedindo ali o John Egito. O Israel prefere a abertura larga ali do lado esquerdo com o PH. Agora sim, John Egito. Ele levanta lá na frente pro PH. Prefere o recuo mais atrás pro Lucas Douglas. Olhou na grande área, o cruzamento subiu de cabeça. O Carlão testou, mas não testou firme. Não testou do jeito que queria. E agora ganha tempo por ali o Gabriel Félix. Agora, Chico, eu tô me questionando aqui qual que foi a estratégia do Moisés Egert. Do grego. A estratégia do Moisés Egert, porque tirou o Pedro Felipe e o Rodolfo, que para mim eram os caras que estavam conseguindo aí buscar alguma coisa nesse ataque do Noroeste.
para colocar o Israel e o Lucas Douglas. O Lucas Douglas, enfim, ele faz esse... A gente até tá vendo ele nessa segunda linha mesmo. É, mas acho que perde ofensivamente a equipe do Noroeste, perde em movimentação e aí fica complicado, né? Tá aí o Noroeste tentando ali pelo meio com o Israel. Vai ganhando confiança a equipe de Bauru em busca do gol de empate. O Belo Clube vai vencendo fora de casa com gol de Gabriel Mancha. Ali pelo lado direito, em cima do Norusco, cruzamento pro Carlão, testou de novo! E de novo ela vai pela linha de fundo. Sempre muito bem marcado o Carlão, com muita dificuldade na partida de hoje de ganhar espaço, de sair na frente da defesa. Com muita dificuldade, mas também, né? Tudo bem, né? Vale troféu, evidentemente. O pessoal demorou, né? Só nos dois últimos jogos aí que as duas equipes agora já estão as duas classificadas pro ano que vem. Demoraram, né, pra marcar o Carlão bem. Demoraram. Pra descobrir como marcar o Carlão. De novo, né? Foi o Cezanne ali. Partida impecável, eu diria que é uma obra de arte. Quem tiver referência vai saber, hein? Paul Cezanne, por favor. O cara é uma enciclopédia. Especialista, né? Francês. É um intelectual. É um intelectual. Eu ia... cartão amarelo aí. O Ballardin. É. Que faz uma boa partida também, Chico. Importante dizer. É, tá de volta, né? Ele inicia quase todas as jogadas ali. É o zagueiro com a melhor qualidade no passe no time do Noroeste. E também é zagueiro de bola parada. A melhor chance do Noroeste do jogo foi a falta que ele cobrou. O zagueiro de bola parada, pega bem na bola. Amarelado, Ballardin, camisa número 13. Falta agora para o Velo Clube. Vamos chegando em 35 minutos. 0 para o Noroeste, 1 para o Velo. Quem vem é o Léo Campos. Será que ele vai jogar na grande área? É o que parece, né? Está gesticulando para isso. Agora o Lucas Belotti manda parar. E aí vai lá e ergue o cartão amarelo para o Bala. Ela estava atrapalhando a minha cobrança, né? Agora sim. Será que foi por cera pro Léo? Me pareceu que foi pro Bala. Bola alçada. Vamos ver quem chega. Fica com ela o goleiro Renato. Me pareceu que foi pro Bala. É. Até pela reação da torcida ali, né? De reclamar e não de comemorar. Se manda o PH. Pelo lado esquerdo, PH. Ainda ele. Passou por dois. PH. O tapa para o meio para o Israel, ele fica na marcação, briga o Israel, comentou, ó, deixou o pé ali. O jogador do Velo Clube caiu, aí ele sentiu, aí se recuperou muito rápido. Muito legal, né? Muito legal, como se recuperou rápido ali o jogador do Velo Clube. Ele caiu sentindo muito. É o Deadpool brasileiro. Sim, rapidinho, é VaptVupt. Tecnologia é uma maravilha, gente. Tentava por ali, o Noroeste foi levantado agora, assim ficou caído por ali o Bala. Ficou caído por ali o Bala. É, reclamação pro segundo amarelo aí pro Léo Campos. Tá? É isso, Chico. Então foi realmente ali pro Léo Campos? Foi por cera? É. Vamos ver. A reação dos jogadores e da torcida era de quem queria a expulsão do Léo, né? É, porque foi o Bala agora indo pra cima do Léo Campos. E aí o Lucas Belotti recebendo o carinho da torcida, né? Como você escuta aí no seu ambiente, né? Palavras... É de incentivo, né? De baixo Carlão. Então é falta aí pro Noroeste. Vamos chegando em 37 minutos desse segundo tempo. 0 pro Norusca, 1 pro Velo. Gol de Gabriel Mancha. O Galo Vermelho agora se segura lá atrás. Vai levando um ótimo resultado para Rio Claro. Vem bola alçada. É rapidamente ali cobrado. Recupera o Velo. Faz um giro por ali. O Filipinho já retoma. O Noroeste, bola alçada. Olha aí como briga. Tentava chegada ali o Lucas Douglas. O Belo Clube tira de qualquer maneira lá de trás. Tem pressa o zagueiro Maicon. Vai evitar a saída. Domina ali na perna direita. Já deixa ali com o Jonathan Paulista. Abertura do lado esquerdo é com o PH. Ritmo! Ele ergueu a cabeça mais à frente para o Lucas Douglas. Ele consegue um giro bonito. E vai levando para a linha de fundo. O cruzamento. Colocou o peito na bola ali. O Israel e se perdeu todinho na jogada
Tiro de meta pro Gabriel Fernandes. A torcida do Noroeste não tá muito feliz aqui no chat. Eles já estão dizendo que para se apegar no segundo jogo, que o Noroeste vem fazendo uma campanha boa no mata-mata fora de casa. Então, para ficar tranquilo, que acho que tá aguardando pro segundo jogo, que não é possível. E realmente, a equipe do Noroeste apresentou um futebol melhor aí nas últimas partidas do que vem apresentando hoje, né? Vamos ver aí nesses últimos minutos se consegue empatar o jogo, mas eu acho que o Velo Clube está se segurando muito bem, tá conseguindo manter ali o Noroeste nas estruturas defensivas da equipe. E ali no lance anterior, quando o PH inicia esse último ataque do Noroeste, dá para ouvir o Moisés Egert gritando ali, pedindo ritmo. E é realmente o que falta, né? A gente ressaltou muito o Noroeste contra São Bento, Portuguesa Santista, com um jogo agressivo, vertical, direto. Hoje a gente não vê isso. Jogadores parados nas suas posições, uma troca de passes um pouco mais passiva. E aí fica mais difícil para o Noroeste buscar esse empate ou essa virada dentro de casa. Vamos caminhando para 39 minutos. O Velo Clube vai conseguir um excelente resultado até aqui, Mauro. Muda! E vai ter alteração. Alteração, então, na equipe. Ah, então, sai o amarelado Léo Campos para a entrada do camisa número 13, Alexandre Carvalho. Que é aquele Alexandre Carvalho, né, Bira? Exatamente, aquele Alexandre Carvalho. Atlético Mineiro. É aquele? Não, cuidado. Não, do Atlético Mineiro. Ah, é aquele. Ah, é aquele. Aquele. Tentava por ali o Guilherme Garré. Carlão domina pelo meio, faz o giro. Abre. Ganha espaço por ali o Bala. Pelo meio, Isael chegou nele, brigou por ali o Garré. Aí do Isael, fez um cortezinho bonito. Girou ali de calcanhar. Pelo lado direito, Norusca busca espaço, Balardinho. Deu tapa mais à frente, era pro Bala. Avançando forte demais, só sai pela linha de fundo. 40 minutos desse segundo tempo. O jogo vai ficando quente nesse final. Samuel Pizzi vai brigando ali com o Lucas Belotti, não gosta da marcação. Você vê aí também o Moisés Egert ali com a cara de poucos amigos. O Velo Clube vai conquistando um excelente resultado. Um excelente resultado para levar para sua casa nesse sábado, com transmissão do Camisa 21. Bola rolando a partir das 15h10, 3h10 da tarde, ao vivo, gratuito e com imagens. Os últimos 90 minutos para a gente entender juntinho quem é que levanta o caneco. Norton, abertura do lado direito é com o Filipinho. Tem dois em cima dele, ele já aciona lá na frente. O Caio Mancha foi forte demais, não chega nele, retomada é do Norusca. Rebenta de qualquer maneira ali o Luizão. Ele encontrou dois companheiros do lado direito, a avenida tá livre por ali. Se manda Bala. Tenta agora pelo meio. Trazer pelo meio Noroeste. Balardinho, gingou. Isso é Jonatas Paulista. Velo Clube se fecha lá atrás. Lucas Douglas. PH. Na perna canhota ele devolve para Lucas Douglas. Agora é com camisa número 25. Chega o Norusca. Vem Jonatas Paulista. Pode vir. A batida fica na marcação. Ainda Jonatas. Agora os zagueiros do Noroeste já se mandam pro ataque. Tava o Luizão e o Maicon. Já ali à frente da linha do meio de campo. PH. Lá por cima. De novo PH. Abertura do lado esquerdo para Lucas Douglas. De novo sempre caindo pelo lado esquerdo. Ele aciona mais à frente PH. Ele faz o break. Desacelera. De novo Lucas Douglas. É a dupla sempre tocando do lado esquerdo. Maicon. Abertura agora é com o John Egito. Mais à frente PH. Vem o cruzamento, tira de qualquer maneira. Tira o Alexandre Carvalho. Balardim vem para o arremesso. Torcedor do Noroeste desesperado. Tenta mais à frente, o toque era para o Isael, ele foi para o chão. O torcedor chia no Alfredão. E o Lucas Belotti não marca nada. Olha só que bobeada. Que bobeada no Mancha. Experimentou na perna esquerda. Subiu demais. Esse é aquele tipo de oportunidade que não pode perder. Não pode perder. Depois da bobeada da defesa, o Mancha conseguiu tomar a frente. Ele experimentou na perna esquerda. Subiu demais. Perdeu a oportunidade. Tudo bem. Era uma bola difícil, né? De fora ali da grande área.
Mas quando ele ganha ali do Maicon, podia ter tentado algo a mais, né não, Hernan? Ah, e ele tem físico, porte, né? Ele chega à frente, ele tinha condições de tomar a frente do zagueiro. É, faltou tranquilidade. E se ele faz esse gol, encaminha a taça pro Velo Clube. Mas perdeu uma grande oportunidade, de fato, faltando aí um pouco mais aí de 5 minutos. Eu imagino que uns 3 a 4 minutos a gente vai ter de acréscimo. Não muito. Só teve a substituição mesmo. Não teve paralisação, não teve VAR, não teve cartão vermelho. Não há muitos motivos para tantos acréscimos assim. E o Chico, só para confirmar, Ballardin saiu, entrou 80 Pereira. Muito bem. Noroeste se manda. Agora pelo lado direito, pode vir cruzamento, é o Bala, cruzou, colocou a cabeça na bola e tirou lá de trás. O Alexandre Carvalho entrou bem, PH olhou para a grande área, fez o cruzamento, que bola perigosa, encaixa bonito o Gabriel Félix. Olha lá, Ronaldinho Gaúcho com a bola rolando, hein, Bruno Grossi? É, você vai vendo, o PH é bom demais, Chico. E aí um ponto interessante é que o Ballardin, que jogou boa parte do jogo como zagueiro pela esquerda aqui no trio, ele estava nos últimos minutos como lateral direito, o John Egito já tinha perdido posição em campo, agora ele dá uma reconstruída com o Pereira, volta o John Egito lá para a lateral, e aí o Pereira entra para ocupar essa faixa mais central do campo, porque o John Egito estava perdidinho no jogo. Agora, ó, a torcida do Velo aqui preocupadíssima com esse gol que o Caio Mancha perdeu, que poderia deixar tudo mais tranquilo. Tava ali cara a cara. Se o Maicon vacilou, eu diria que o Caio Mancha vacilou também em dobro quando a bola cai no pé dele e ele finaliza mal daquele jeito. Poderia ter tido mais calma, trabalhar, sabe, ter arrancado mais a bola. Ficou com medo de perder por conta da velocidade que quase não tem. Mas tinha que ter carregado mais a bola, brigado ali no corpo, segurado o zagueiro para tentar finalizar numa melhor condição aí. Faltou arranque ali pro Caio. Vamos chegando em 45 minutos, daqui a pouco os acréscimos. Israel. Agora trabalha pelo lado direito, Noroeste, 45 minutos já jogados. Tem pressa, corre contra o relógio, Noroeste. Jonatas Paulista, Velo Clube fechado lá atrás, PH. Na perna canhota, ele deixa ali com o Pereira, Jonatas Paulista, abertura, é com o Israel, ele costura pelo meio, passa por elevado, encontra ninguém. Somente o Gabriel Félix, 5 minutos de acréscimo, André Hernandes. Tá bom, de bom tamanho, eu vou aproveitar esse cinquinho aí pra pedir o QR Code aí na tela, bota na tela o QR Code aí, galera, porque a nossa parceira Centauro está com a gente até os últimos minutos dos acréscimos para você usar o cupom NOR Noroeste, VL Velo Clube. Você vai ter desconto, você ajuda o seu clube do coração usando esses cupons e você vai ter descontaços maravilhosos. Eu disse maravilhosos. Nesse QR Code que está na tela, no link que está na descrição aqui da nossa transmissão. É a Centauro. Com a gente sempre na A2. Com a gente sempre. Vamos até 50. Um minuto desse acréscimo já foi jogado. Um minuto desse acréscimo já foi jogado. Tá aí o Luizão. Tem comentário aí, Bira? Rodrigo Pavan, de Bauru, mas mora em Curitiba. Bauru amada, cidade conhecida pelo famoso lanche, também pelo meu Noroeste. Adversários vão ter que engolir, não o lanche, mas o Norusca na Série 1. Um abraço. Muito bem, a galera participando, se inscrevendo no canal, curtindo conosco essa finalíssima. E no sábado tem o jogo de volta. E aí depois a festa do título. Mas aí também tá tudo em aberto. Tá tudo em aberto. Quem será que vai levantar o caneco do Paulistão A2 Sicred? E aqui em Bauru ainda tem jogo. O juizão mandou até os 50. 5 minutos de acréscimo. Noroeste se desespera ali pelo lado direito porque ficou caído ali no chão o Carlão, né? Ficou caído ali no chão o Carlão. Não, não é o Carlão, não é o Carlão, é o Jonatas Paulista. Ou é o Carlão? É o Carlão. É o Carlão. É o Carlão que tá caindo. É o Carlão que tá caindo. É o Carlão. Você falou. É o Carlão. Ficou caído. O quê? A cacofonia, né? Ah, você achou que foi... Achei que você tinha vacilado. Ele fez a falta. Ele fez a falta. Trocadilho. Trocadilho. Cacofonia. Não, ele ficou caído, velho. É, mas foi um fico caído. Que isso? Epa! Eu tô olha bem. O comandante Hamilton. Vamos lá. Tentava por ali o Noroeste. Já faz o corte o Velo Clube.
Vamos chegando pro terceiro minuto já jogado. Faltam dois. Faltam dois para acabar em Bauru. Noroeste 0, Velo Clube 1. Gol de Gabriel Mancha. Queria mais jogo aqui o André, né? Queria mais jogo, achou pouco. Eu acho, acho que o jogo é de 180 minutos. Sabadão, com certeza, a gente vai ver, inclusive, taça rolando. Olha aí o Lucas Douglas, tentava pelo lado esquerdo, faz o quarto Velo. Filipinho não tem pressa nenhuma. Chegava por ali também o Norton, o último toque foi do Velo Clube, foi do Galo Vermelho. Pereira, Lucas Douglas, domina agora no peito bonito, Israel. Coloca no chão, inverte para o lado direito. O Noroeste vai no coração fazer esse cruzamento, tira do jeito que dá. Olha o Alexandre Carvalho. Belo Clube vem com o Filipinho. Ele abre do lado direito. Era para o Caio Mancha, ele não chega. Não faz o domínio. Olha, se o Carlão teve dificuldade, o Caio Mancha também teve, não é não, Bruno Gross? É pra caramba, assim. Agora ele poderia clarear essa jogada, mas aí o árbitro marcou a falta, mas o Caio também foi pouquíssimo participativo no geral. Qual a diferença dele pro Carlão? É que na hora H, o Caio teve uma chance e conseguiu ajeitar pro gol do Gabriel Mancha. O Carlão acertou o travessão. Eles ficaram nesse pau a pau aí. Menos de um minuto para acabar a partida em Bauru. Pode ser agora o último lance pro Noroeste. Pereira autorizado, deu lá no meio, que sobe de cabeça, o Velo Clube tira lá de trás. Garré se manda pelo lado esquerdo, tem um Mancha pelo meio, desacelerou o Garré. Esse é o Filipinho, faltando 20 segundos pro apito de Lucas Belotti. Enfiada de bola, vai conseguir chegar por ali o John Egito. Reinaldo arrebenta de qualquer maneira lá pra frente, vai subir de cabeça por ali o Pereira. E não temos tempo pra mais nada. Final de jogo no Alfredão. Deu Galo Vermelho nos primeiros 90 minutos da finalíssima. 0 pro Noroeste, 1 pro Velo Clube. O Velo vai pra Rio Claro, sabadão. Com vantagem, André Hernan. Uma vantagem construída ao longo desses 90 minutos e poderia ter saído com mais. É que o Caio Mancha não teve ali a tranquilidade na hora que ficou frente a frente com a possibilidade de finalização. Um jogo muito físico, um jogo muito pegado, um jogo muito parelho. E aí a bola parada, que é uma especialidade desse time do Velo Clube, numa jogada trabalhada, né? O Caio Mancha, que é o centroavante do time, ajeita para o zagueiro que vem de trás. Foi um gol muito interessante, um gol de treino e que dá essa vantagem. Uma mão na taça já está? Pode até ser, mas eu não diria com tanta certeza assim, porque o Noroeste, nessa fase final da A2, mostrou muita capacidade e muito poder de reação jogando fora de casa. Vai ser espetacular o jogo da volta. E aqui no Camisa 21 a gente vai transmitir. Muito bem! Muito bem, o Birajara. É isso, o Velo Clube sai com a vantagem, uma boa vantagem, né? O empate fica com a equipe de Rio Claro, o título. Primeira vez que conquistaria esse título, então imagino a vontade dos jogadores e da comissão técnica de fazer essa história dentro do clube. Então acho que vai ser uma partida muito difícil para o Noroeste, que apesar de ter feito partidas boas ali fora de casa, vai enfrentar uma equipe decidida a ganhar, enquanto a gente vai ouvir agora o Luizão. Vamos ver o Luizão. Um recado para sua torcida para esse último jogo lá em Rio Claro. Cara, o jogo está em aberto. A gente sabia que seria um jogo difícil. Jogamos lá em Santos 11 horas da manhã, viajamos 8 horas, não tivemos tempo de treinar nem descansar. Mas isso também não é desculpa. Hoje não fizemos uma grande partida. Eles também acreditam que foi um jogo igual, mas tomamos um gol de uma desatenção nossa de bola parada. Agora chega lá, a gente tem tudo para reverter o placar e lembrando a torcida que nosso objetivo maior foi conquistado. A gente só tem a comemorar, mas pode ser que a gente vai dar tudo para reverter esse resultado lá fora. Tá aí o Luizão, então, capitão da equipe do Noroeste, né? Capitão da equipe do Noroeste. Bruno Grossi, enquanto a gente espera aí, né? Quem vem do... Ah, já chegou aí do Velo Clube, né? É o autor do Gabriel gol. Gabriel Mancha. Gabriel Mancha, vamos ver. Você virou centroavante, trocou de lugar com o Caio Mancha. Fala um pouco do seu gol e a importância dessa vantagem para o jogo de volta lá em Rio Claro. Primeiramente, boa noite. Agradecer a Deus pelo gol. A gente trabalha forte nessa bola parada, porque hoje em dia a bola parada é o que mais define gol. O Caio Mancha chegou ali para nos agregar, para ajudar a gente.
E fui feliz ali em poder fazer o gol e toda a honra e toda a glória seja dada ao nosso Senhor Jesus Cristo. E o tamanho dessa vantagem para o segundo jogo? É uma vantagem muito boa, apesar de que vocês viram, não tem jogo fácil, todo jogo é equilibrado. E a gente volta para casa com o pé no chão, nosso time é um time muito guerreiro, muito batalhador. E vamos fazer a mesma coisa dentro de casa para, se Deus quiser, sair com esse título. Gabriel, conta pra gente a sensação de fazer um gol numa final. Cara, como eu falei, somente agradecer a Deus. Sentimento único, uma final de Paulista 2, e Deus me consagrou com esse gol aí, só tenho somente a agradecer, a emoção é muito grande, estou muito feliz em poder ajudar a equipe, o Velo que merece, vem batalhando muito, como falei, a gente trabalha muito e foi uma vitória merecida. Muito obrigado. Muito bem, tá aí então o Gabriel Mancha, autor do gol, o gol que leva a vantagem então para Rio Claro. E olha aí, enquanto a gente vê aí os melhores momentos, Bruno Grosso, complete você. Não, acho que o grande diferencial do Velo nesse jogo passou pela atuação do Felipinho. Foi o cara que trouxe a clareza das jogadas, foi quem soube explorar os espaços dados pelo Noroeste, principalmente pelo Blade. Ah, mas, por exemplo, o Jonathan Paulista é o primeiro volante, o marcador? Sim. Mas o Blade é o cara que dá a dinâmica, que cobriu os espaços até pouco tempo. E o Felipinho explorou isso muito bem. Ora vindo para a direita, ora vindo para a esquerda, recuando para organizar jogadas, foi o grande nome para mim do Velo Clube para sair na frente nessa disputa. E uma menção honrosa também ao Martinelli, que a gente viu ali naquela dividida. Bem. Corre muito o jogo inteiro. Então esses dois pontos foram os mais primordiais para essa vitória do Velo, ao meu ver. Muito bem. Então, olha, pode fechar aqui em mim também, que a gente tem que falar de um grande parceiro, que é a Centauro, né? Pra gente finalizar aqui a nossa transmissão, Centauro, que tá sempre aqui com a gente, durante todo esse Paulistão Série A2 Secreto, você pode usar o cupom do Noroeste e também do Velo Clube, apontar a câmera do seu celular para esse QR Code, tem uma lista especialíssima de produtos, e com esse cupom você garante descontos exclusivos e ainda por cima ajuda o seu clube do coração, tá certo? Ajuda o seu clube porque parte do valor da venda é destinado para o clube que você utilizou o cupom, tá certo? Tem um monte de produto legal, tenho certeza que você vai curtir. Se não torce para o Noroeste nem para o Velo Clube, torce para outra equipe do Paulistão Série A2 Sicredi. Os cupons estão aqui no link da descrição. Fechado? Não perca essa oportunidade. Centauro, tamo junto, é nóis demais. Bira, você tem recado, meu? Eu queria agradecer mais uma vez aqui o Mega Chute, que esteve com a gente nessa transmissão no Camisa 21, e lembrar vocês que o Mega Chute é uma plataforma de jogos gratuitos que pagam prêmios em dinheiro, e desde o dia 1º de abril tá valendo o Mega Chute do Milhão, onde você precisa, né, acertar a posição dos 20 times no Campeonato Brasileiro que tá aí para começar, e você pode ganhar R$1 milhão no Pix, irmão. Ali, ó, pá, no Pix, na hora. E é o seguinte, é fácil, só você fazer seu cadastro, então aponta a câmera do seu celular pro QR Code que tá aparecendo aqui na tela, porque é muito fácil, é gratuito para você se cadastrar, você não precisa de depósito prévio, enfim, o Mega Chute do Milhão tá aí para isso, para você poder se divertir de montão. Então, ó, cola aí no QR Code que tá aqui, ó. Aponta a câmera do seu celular. E valeu, Mega Chute, por apoiar aí a transmissão da 2 no Camisa 21. Tamo junto. Muito bem. E olha aí, ó, pode colocar então aí a cartela, né? Pro pessoal ver aí, ó, o jogo de volta. Jogo de volta que aí é a finaleira. É a finalíssima mesmo. É a última, hein? É a derradeira. A última transmissão. E aí é valendo troféu, né? Os acessos já aconteceram. Então valendo troféu pra gente descobrir quem é o grande campeão do Paulistão A2 Secret 2024. Velo Clube e Noroeste. Bola rolando 15h10. Fica ligado nas redes sociais do Camisa 21 para você saber o horário que inicia a transmissão, a última transmissão do Paulistão A2 Sicredi. André Hernan, obrigado, viu, meu? Tamo junto, @ André Hernan em todas as redes sociais ali, me encontra no canal do André Hernan também com grandes informações, tamo junto. Muito bem, Bruno Grossi, onde a turma te encontra? @ BR Grossi no Instagram e @ Bruno _Grossi no X. Fechado. E você, meu querido Rajadinha? Cara, primeiro eu queria falar pro pessoal realmente acompanhar o BG Rossi, porque ele vai explicar por que o nome dele é Bruno Smith e ele não, sim, quer falar e não quer usar, é isso, porque... Enfim, revelações. Baita absurdo, mas enfim. Meu nome é Bira, @ toca pro Bira. Cola comigo lá no Twitter, no Instagram, estaremos lá. E Desimpedidos Camisa 21, tamo junto. Mais uma aí, hein? Tô louco pra ir pra final, Hernan. Tô louco pra ir pra final ver esse jogo. Muito bem, vamos despedir com a turma aqui? Vamos. Com a turma, pode abrir a câmera aí, ó. Vamos despedir com... Cadê o cara, velho? Última a chegar, o primeiro aí. Já foi, cara, tá de brincadeira, hein?
Mas é uma perna, hein? Pode fechar aqui, obrigado, hein, Chico, irmão. Obrigado, hein? Tamo junto. Então, olha, gente, muito obrigado. Nos encontramos esse sábado, tá bom? Fica ligado, então, nas redes sociais do Camisa 21 para não perder nenhum detalhe. Nos encontramos para a partida de volta entre Velo Clube e Noroeste, valendo o título do Paulistão A2 Sicredi. Siga o Camisa 21 e também me siga, @ Chico Pedrotti, em todas as redes sociais. Tamo junto. Quem será que leva o troféu? A casa da A2 é aqui no Camisa. Mega beijo, turma. Até sábado!